Bom dia, tudo bem? Bom dia, meus amores, sejam bem-vindos a mais uma livezinha da Nervosinha. Bom dia, Caterine, bom dia. Bom dia, turminha boa. Isso, pronto. Bom dia, meus amores, sejam bem-vindos a mais uma live da Nervosa. Bom dia, obrigada já pela presença. Como vocês estão nessa manhã? Tudo bem? Tudo bom? Bom dia, Cleomar. Tá tudo bem, Cleomar? Estão me ouvindo bem? Tá tudo direitinho aí? Vocês estão ouvindo a música? Oi, João Clemente. Bom dia, patrão Júlio. Tudo bem? Como está, querido? Bom dia. Eita, que turminha abençoada. Sejam bem-vindos a mais uma livezinha. E pronto, coloquei no máximo. Bom dia, Matheus. Bom dia, meu querido Fernando, tudo bem contigo, Fernando? Seja bem-vindo, meu amor. Obrigada aí a presença desde já, obrigada a presença de todos. E sejam muito bem-vindos a mais uma livezinha. Começou mais um mês, né, gente? Já estamos aí em setembro. Como agosto passou rápido, hein, gente? Vocês já pensaram como agosto passou muito rápido? Meu querido Meia Dúzia, seja bem-vindo, Meia Dúzia. Bom dia, meu patrão. Como é que você está? Tranquilidade? Bom dia, Gileu. Salve, seja bem-vindo. Tudo bem contigo? Bom dia, Jennifer. Essa turminha é muito linda. Deixa eu aumentar isso aqui, agora eu acho que vai ficar bom, hein? Eu tentando ajeitar os negócios. Eita, bom dia! Patrão Fagner, falei com vocês de manhã, você viu? Lá no Insta. Não é possível que eu não esteja... Eita, meu. O negócio aqui saiu, tá? Paciência. Ai, minha Nossa Senhora. Deixa eu só ajeitar isso aqui. Oi, William, tudo bem? Bom dia! Bom dia, bom dia, turminha abençoada na Nervosinha. Bom dia, Lucas. Tá beleza, querido? Bom dia. Seja bem-vindo. Bora com a Nervosa. Ah, então é você mesmo, né? Eu fiquei assim na dúvida na hora falando, ai, será que eu não tô falando com o patrão? Eita, nós já... Ei, gente, deixa eu traçar aqui a rota que eu esqueci. É pra cá. Vamos lá. Bora, então. Sejam bem-vindos a mais uma live. Um bom dia pra todo mundo. Que seja um dia abençoado pra todos nós, tá bom? Bora que hoje eu tô com a carga assim, gente, que ela não é grande normal não, ela é gigante mesmo, viu? Rapaz, ela falou assim que não é pequena normal, não é grande normal não, não é pequena normal, beleza, Felícia? Oi, Emanuel, tudo bem? Meu querido Silêncio, tudo bem contigo, Silêncio? E aí, querido? Tá bom, tô? Deixa eu só ajeitar isso aqui e colocar mais pra cá. Eita, nós, bora pra frente. Bom dia, Carlos, tudo bem contigo, Carlos? Esse não é o meu queridíssimo Eduardo. Bom dia, Eduardo. Vem com a Nervosinha. Bom dia, Djanir. Como está tudo, Djanir? Beleza, querido? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Vem que vem com a Nervosinha. Bom dia, Manuel. Me diz como você está, querido. Eita, ai, minha Nossa Senhora. Olha, eu saindo fora da pista já aqui, gente. Estamos no mapa dourado, tá? Caminhão é do jogo mesmo, DAF. E essa carga também é uma carga do jogo mesmo, tá bom? Toda no estilo decoradinha hoje aqui, gente. Ai, minha Nossa Senhora. Como é que nós tá aí? Bom dia, Roger. Tudo bem? Bom dia, meu querido Takeda. Olha isso. Em cima chegou, meu querido Takeda. Opa! Aqui chegou a estrelinha pra Nervosinha. Meu querido... Obrigada, Cleberson Luiz, por 75 estrelinha. O Cleberson está fortalecendo a Nervosinha. Tudo de bom pra você, querido Cleber, de coração, tá? Eita, nós, bora que bora. Bom dia, meu amor. Diogo chegando aí com a Nervosa, que lindo. Bom dia, Renê. Salve pro Takeda. Olha, esse não é o meu querido Takeda chegando aí. Bora, Takeda. É, gente, tá tudo... Ô, Caterine, tá dando pra ouvir tudo direitinho? Minha modera linda, maravilhosa da minha vida. Fala, Gilvan. Oi. Tudo bem com você? Sejam bem-vindos, gente. Já tomaram aquele cafezinho da manhã hoje? Ou ainda nem tomaram café? Ainda estão pensando se vão tomar café hoje? Como é a conversa? Fala aí pra nós, hein? Hoje nós tá de tri-trem, viu? Tri-trem mesmo. Eu não sei porque eu não tô ouvindo o barulho ali, gente. Que isso? Ô Pedro, graças Pedro, obrigada pelos 10 estrelinha, fortalecendo, obrigada meu querido, ô, gente, deixa eu olhar o Fagner, você me dá só um minutinho, meu amor, deixa eu olhar, por que que não tá,
Não tá aparecendo o barulho das estrelas aqui? Pera aí. Deixa eu só ver aqui, gente, ó. Abrir mix rapidinho. Por que que não tem som das estrelas? Vou colocar de novo aqui, vamos ver. Uai, deveria estar com som, né? Bom, eu não sei o que é. Eu não sei o que é, mas bora ver agora aí, ó. Obrigada, Fagner, meu queridíssimo patrão. Obrigada de coração aí por fortalecer pra nervosinha com 50 estrelinha. Fortalecido de montão. Obrigada, Felipe Lima, que também aí tá fortalecendo. Valeu, Felipe. Valeu mesmo, hein, de coração. Eu não sei, gente, não tá saindo o barulhinho? Eu não sei, eu acho que é alguma configuração minha aqui, tá? Agora não sei qual é, mas tudo bem. E aí, Fernando, tudo bem contigo, querido? Bom dia, bem-vindo. Bom dia, quem mais? Ah, o Diogo tá aí. Bom dia, Felipe Lima. Muito obrigada também pelas estrelinhas aí, tá, meu amor? Ajudar muito. E você que tá aqui pela primeira vez, também seja bem-vindo, tá bom? Por enquanto não tá saindo barulhinho da estrela, mas acredito que seja alguma configuração aqui do meu computador, porque ontem eu fiz umas mudanças, né? Então, talvez seja isso. Bom dia, Pedro. Graças. Bom dia também pro Messias, que tá chegando um likezão ali pra nervosinha. Obrigada, Messias. Bora, Edenilson. Vem com a nervosinha. Rapaz, deixa eu ver se eu tô pegando o caminho certo aqui. Tô sim. Fala, meu querido. Tá beleza? Tá tranquilidade? Bom dia, então. Bora, Jair. Estavam todo homem. Como é que tá? Ai, nós. O Fernando já chegou ali também, né, Fernando? O Fernando chegou compartilhando a música. Não tá dando pra ouvir a música também, não, Caterine? Vai indo nessa, Fagner! Ô, meu querido Fagner! Poxa, meu patrão, mas já vai, tem que trabalhar! Olha, obrigada aqui pela sua presença, tá? Obrigada por mais um dia aqui com a nervosinha. Obrigada pelo carinho. Eita, que turma abençoada! Bom dia, Bruna de Portugal. E aí, Bruno? O calor já passou? Já tá chegando a época do frio? Como é que tá? Fala aí pra nervosinha. Bom dia, Emerson. Seja bem-vindo. Miguel chegando aí com a nervosa. Bom dia, bom dia. Eita, que essa turminha é abençoada demais, hein? Bora pra frente, turminha. Vem com a nervosa aí. Bora fazer aquela barbeiragem diária, hein? Ô! Oh! Eita, nós! Espera aí! Bom dia, Moreno! Bom dia, Gildo! Como está? Bora, gente! Quero saber se vocês já tomaram aquele cafezinho da manhã. De manhãzinho bem cedo, tá? Precisa tomar café, hein, gente? Não esquece de tomar aquele cafezinho da manhã, não. Porque tem que tomar, né? Agora deixa eu só diminuir aqui, ó. Porque meu jogo tá muito alto. Eu tô sentindo aqui que ele tá muito alto. Não, Fê, não estou escutando mais quando você foi. Oxi! Sério? Eita! É mesmo! Cadê essa música aqui, gente? Eu vou mudar as coisas achando que eu tô arrasando, né? Eu vou mudar as coisas, gente. Aí eu achar que eu tô arrasando, vai ficar ótimo. Aí quando eu vou testar, né? Quando eu vou testar. Aí não, na verdade não tá ótimo não. Deixa eu tentar isso aqui, ó. Vê aí se agora tá dando pra ouvir, Caterine. Dá uma olhadinha, minha madeira maravilhosa. Ai, gente do céu. Bom dia, querido Valdo. Como está você? Esse jogo aqui é o Euro Truck, meu querido. Bora que bora de Euro Truck. Vê agora se tá dando pra vocês ouvir aí, tá, gente? Dá aquela olhadinha pra nós. O Euro Truck tá muito alto aqui, ó. Isso, agora sim. Dá uma olhadinha, Caterine. Bom dia, Emerson. Bom dia, Cleverson. Tudo bem contigo, querido? Chega mais. Ó, quem tá aí, se não é meu querido patrão, Martins, com a nervosinha. Agora a música ficou muito alta, gente. Eu não sei o que tá acontecendo aqui, não. Que negócio, cara. Ô, minha Nossa Senhora. Bom dia, Beto! Tudo bem? Como está? Gente, já chegamos aí sem reações. Obrigada, de coração, turminha. Fala, meu querido Sebastião! É o homem, rapaz! O homem tá chegando aí, cara! Gente, que isso? Essa música tá muito alta aqui pra mim. Que coisa, né, gente? Ô, Nossa Senhora! Eu só sei que nada sei. Bom dia, Geraldo. Bom dia, Dei Marques. Tudo bem? Salve, salve, turminha abençoada da nervosa.
Jimmy Nogueira chegou também. Fala, Jimmy, tudo bem todo? Bom dia, Simon. Tá bom, meu querido? Como é que tu tá? Tranquilo? Olha aí, quem chegou, chegou. Quem tá chegando, chega também. Bora pra frente aqui. Fazer aquelas barbeiragens, né, gente? Ó, pra frente que se anda. Tá tudo ótimo, Marquinhos. Então tá bom, meu querido. Bom dia, Jacinto. Tá beleza também? Arrocha, Jacinto. Vem com a nervosa. Olha eu andando fora da estrada. Está baixa a música aí pra vocês. E pra mim tá muito alto, né? Que engraçado. Oh, meu. Eu não digo nada pra vocês. Vai lá, gente. Paciência com a nervosa hoje, ó. Só um pouquinho de paciência. Deixa eu ver aqui. Olha, me dá um pouquinho de paciência que eu não sei o que tá acontecendo nesse negócio. Meu querido Martins, um beijo pra você. Obrigada de coração aí, Martins, pelas 30 estrelinhas, fortalecendo da nervosinha. Obrigada, meu amor. É nóis. Vamos ver, né? Vê agora, Caterine. Vê aí, Caterine, se agora você tá ouvindo, minha linda. Fala se você tá me ouvindo aí direitinho, tá ouvindo tudo direitinho, porque eu não entendo como essa música pode estar tão alta assim não, cara. Que isso, meu? Que isso, meu? Gente, só um segundo, por favor. É, ok, aqui. Agora eu vou ligar de novo, hein? Vê aí, Caterine, tá dando pra ouvir direitinho? Oi, tudo bem? Como está, meu querido Marcos Acamini? Aqui, F11. Não, não é isso aqui não, meu. É aqui, ó. Aí, deixa eu ver. Talvez seja alguma coisa que adicionar, fechar, carregar. Algo aqui fixado pro cá. Não, já tá, uai. A música tá de novo, tá de boa aqui a música. Não sei porque vocês não estão ouvindo, né? Mas tudo bem. Porque tem um Mônica. E aí, Cristiano, tudo bem? Como está, meu querido? Bom dia com a nervosinha, seja bem-vindo, como está? Tranquilo, tranquilo? Então, bora cá pra frente, ó, o som do negócio aqui também... Ah, peraí. Eita, cadê o som do negócio? Por que que não tá aparecendo o som dele aqui? Verdade, hein? Tá mesmo, não. Uai! Uai, isso! Tá aparecendo mesmo, não, gente, o som do negócio aqui, ó. Deixa eu só ver aqui. Tá ouvindo tudo direitinho, Caterine? Que bom, minha linda, moderna, maravilhosa da minha vida. Eu vou abrir de novo aqui e ver se o painel... Vê agora se vai ouvir música aí, peraí. Se vai aparecer o painel aqui, porque não tá aparecendo nas caixas de som, ó. Ele não tá aparecendo aqui no sistema. Por que não tá aparecendo? Cadê desativar o som? Agora eu vou ativar o som. O som já tá ativo, uai. O som já tá ativo. Eu não sei porque que não tá aparecendo o som, não. Lá, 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 lá. Não tem som, não. Vai ficar sem som, então, gente. Vai ficar sem som. E é isso mesmo. Pra frente que se anda. Bora jogar, porque o tempo já tá passando, hein? E aí, meu querido Ricardão, como é que você está? Tudo bem, patrão? Bom dia. Como está as coisas? Tranquilidade? Chega mais. Deixa eu já deixar aqui de meio-dia. Prontinho, deixei o meu Insta feliz e afink, isso mesmo, obrigada, Caterine, obrigada, Modera. Ontem eu fiz esse perfil, fiz os negócios todos. Sabe o que é uma coisa engraçada, gente? Sempre que eu faço alguma mudança no jogo, no outro dia ele nunca funciona do mesmo jeito. Ó, vou tirar isso aqui e só ver uma coisa, que esse gráfico tá em 1920, tá? Tá, certinho, certinho, vamos pra frente entrar. Oi, Karina, tudo bem, minha linda? Bom dia, como está você? Fala, meu querido Antônio, tá tudo bem com você também? Bom dia! Tá ótimo, Marcos da Cabine. Eita, esse patrão é top. Eu nem cheguei a mostrar ainda pra vocês, né, gente? Olha que coisa linda aqui, gente. Olha o tamanho da nossa carga, bem pequenininha, né? Como vocês podem estar vendo aqui, não é uma carga muito grande. Você encontra, assim, bem de um jeito bem comum essa carga aqui nas estradas. Só que não, né, gente? Só que não. É uma carga bem diferenciada aí, ó, que nós tá transportando hoje. Eita, nós, hein? Tá linda, gente. Isso aqui tem 60 toneladas, tá? São 60 toneladas isso aqui, beleza? Então, é bem pesado mesmo. Bastante pesado. Esse caminhão não cai? Não. Cair, cai não. Por que que ele iria cair? Que isso? Nem brinca, né? A gente tá... Ah, Maria! Bom dia, Antônio! Bom dia, Rafael!
tudo bem? Bom dia, Ednilson! Bem-vindo, Ednilson! Bom dia, meu querido Rafael aí, rapaz! Estão chegando as 200 reações já? Obrigada a todo mundo que tá chegando! Tu não é fácil, não? Eita, quem assim? Como assim? Bom dia, Edson! Obrigada por compartilhar, meu amor! E aí, Israel, beleza, querido? Bom dia! Rapaz, parabéns pelo meu caminhão tá de parabéns hoje, Marcos. Francisca Pereira, minha querida, muito bom dia, que o Senhor te abençoe grandemente. Vem, Francisca, vem com a nervosinha que bora pra frente. Eita, nós, pera aí, vamos pra frente devagarzinho, tá? Vocês perceberam alguma mudança? Caterine, você não tá achando o jogo mais bonito hoje, não? Eu fiz todo um negócio aqui no jogo pra deixar ele bem... máxima qualidade pra vocês. Ninguém percebeu, gente, que o jogo tá mó lindo hoje. Só eu que percebi mesmo, eu fiquei até tarde, cara. Esse caminhão deve ser bom pra fazer as estradas de desafio. Ô, Ricardo, olha, eu acho que não vai ser muito fácil com esse caminhão aqui não, viu, meu patrão? Vai ser um pouquinho difícil. Cadê o Marco? Tá cheio das namoradas mesmo, Marcos. Eita, esse Marcos aí é todo. Ele é caladinho assim, né, Diogo? Mas ninguém sabe de nada. Bom dia, querido Luciano. Seja mais do que bem-vindo. Salve, meu querido Israel, chegando com a nervosa. Bora pra frente, turminha. Gente, um setembro abençoado pra todos nós, tá? Que seja um mês incrível, abençoado, produtivo. E que a gente consiga alcançar nossas metas, né, gente? Que é muito importante. Essa parte aí também. Oi, Fagundes, bom dia. Se eu tenho carteira, com certeza. Tenho carteira, assim, de colocar documento, você fala, né? Com certeza a nervosa tem. Bom dia, meu querido Edinho. Chega mais, patrão. Cadê a buzina desse caminhão, Edinho? Rapaz. Ah, você falou que ia ser bom, não fácil. Beleza, Ricardão. Eu sei de nada esse patrão danado, viu? Bom dia, dançarina das galáxias. Que isso, meu bem? Quem sou eu na fila do pão além da cliente? A dona da padaria, vocês vão falar, né, gente? Vocês sempre mandam essa pra mim, então deixa pra lá. Bom dia, meu querido Cleiton. Rocha, Cleiton. Vem com a nervosa, querido. Vem aqui, vem com a nervosinha. Olha aqui, eu sou barbeira, mas não é todo dia. Ai, meu Nossa Senhora, bora pra frente. Bom dia, Reginaldo. Me diz como é que tá o bom todo. Esse Reginaldo é danado de bom. Fala, Reginaldo. Eu tá danado de bom, meu compadre. Vamos, Cleiton. Cleiton Júnior, vem com a nervosinha. Vem que eu sou barbeira, mas não é todo dia. Rapaz, olha, digo nada. Gente, se eu colocar, eu quero olhar também como é que tá a imagem aqui, né? Porque como eu fiz umas mudanças, talvez vocês não perceberam, mas eu tô percebendo aqui de longe que o jogo tá bonito, hein? A cliente mais faminta. Deixa eu só colocar esse negócio aqui, gente, ó, paciência. Não! Pera aí, consegui! Ai, minha Nossa Senhora, pera aí, deixei o negócio ali no meio, pera aí que eu não consegui muito bem, não. Sai daí, meu filho, da minha frente, tá atrapalhando minha visão. Ai, ai. Vamos o quê? Tomar um chá? Um chá? Bora! É bom, né não? Colocasse algum mod novo? Não, eu só refiz o mapa e eu mudei umas configurações, sabe, Leandro? Aí eu melhorei a qualidade da imagem e também tá, assim, eu não sei se você percebeu, né? Mas eu fiz umas mudadas boas aí. Eu acho que deixou bem mais bonito o jogo, você viu? Você percebeu, Leandro, que o jogo tá bem mais bonito? Me diga que alguém percebeu, gente, porque eu passei mais de uma hora, já era quase 22 da noite, brincadeira, já era 21 horas da noite, eu aqui nesse jogo tentando deixar ele lindo de bonito, né? Tem que ter dado certo, não é possível. Consegui resolver uns paranauê aí que tava precisando. Bom dia, Silvani, meu amor, tudo bem contigo? Eu tô respirando, Ricardão, eu tô respirando, meu patrão. É porque talvez você ache que não, tá? Mas eu tô respirando aqui, tá, meu amor? Bora pra frente, patrãozinho.
Eita, nós, esse patrão é abençoado demais, cara. Eu tirei uma brincadeira com ele que eu ainda tô com vergonha até agora, Ricardo. Nunca mais eu brinco com tu, patrão. E aí, Juliano, bom dia, tudo bem? Meu amor, melhorou? Ai, que bom. Que bom que não foi só eu que percebi. Tiago César, Marcos, como está? Tudo bem? Bom dia, minha querida César. Sejam todos bem-vindos à livezinha da Nervosinha. Bora pra frente, estamos aqui em região praiana, porque nós é chique, né? Já que eu não vou pra praia de verdade. O que que eu fiz, ô Diogo? Pera aí que passou direto teu comentário, que eu falo de novo. Estamos em região praiana aqui do Mapa Dourado, tá? Estamos toda bonita, toda linda e bonita nesse mapa. E aí, Juliano, o amor está onde, meu bem? O amor está no ar? Rapaz, se o amor está no ar, eu não sei. Eu não sei de nada. Será que está? Bom dia, Tiago César. Tudo bem contigo? Um lindo dia abençoado pra você também, Marcos. Bora pra frente. Olha, gente, eu tô pastando? O que é isso? Beleza, Felícia. Parabéns, viu? Tá vendo? Tá vendo, Ricardão, aí como é a nervosa? Eu tô postando muita coisa lá no Insta, tá? Pra quem quiser me acompanhar lá, é Felícia Fink com 2K no final, em vez de um só, beleza? E agora eu tô postando muito, tá? Tô sempre atualizando, e é isso. Reginaldo gostou das minhas dancinhas? Inclusive eu tenho dancinha lá, tem dancinha aqui, mas lá assim eu posto mais os bastidores da nervosa, sabe? Ou vou embora. Ah, não vai não, Diogo. Você sabe que eu gosto de você, patrão? Como é que você vai embora? Me diz por que você foi embora, sem dizer pelo menos adeus. Ai, não. Gente, só baixar aqui. É porque por algum motivo tá muito alta a música pra mim e tá baixo pra vocês, né? Ai, ai, saudade do meu fonezinho que eu colocava ali, encaixava aqui. Eu tenho que comprar outro, que o outro quebrou. Ai, ai, Caterine, a Rocha, minha querida modera maravilhosa, abençoada da minha vida. Não, Ricardão. Ô, Ricardão, eu vou dizer uma coisa pra você, viu, Ricardão? Eu não digo nada pra tu, não. Você é brincalhão. Ô, Ricardo, meu bem, quando é tua folga? Ricardo, não tem folga, não é? Cadê o patrão que eu não vejo ele tirando uma folga, gente? Como é que pode? Ricardo, tira folga, patrão. Oxe, meu. Não vejo uma folga do patrão aí, cara. Como é que puedes? Como puedes? Deixa eu só ver uma coisa aqui. Ah, eu não sei. Eu acho que eu tirei uns negócios em vez de deixar, ó. Mas tudo bem. Amanhã, mais tarde eu ajeito o que não ficou ajeitado, né? Oi, oi, Alex. Tudo bem? Coloca um fone sem fio. Ah, meu bem, não daria certo, não. Porque meu computador, ele não é Bluetooth, né? Então, não teria como eu colocar um fone sem fio. Fogo, que isso, né, Ricardo? Esse patrão não tem folga, não. É só trabalhando. Essa, o homem só trabalha. Tem que ter foda, Ricardo, entendeu? Tem que tirar um dia pra passear, né? Não, fala aí, Marcos Acarmini. É sobre isso. Lucas Mariano, seja bem-vindo. Tem que fazer curso. Nossa, cancelaram suas férias, Diogo. Ai, meu bem. Que isso, sinto muito por você, meu patrão, ó. Que o Senhor te abençoe. Sinta mais e também mais nítida, talvez um pouco, né? Bom dia, patrão Anderson. Tudo bem? Como está você, querido? Bom dia. Bom dia. E vem que vem com a nervosinha. Ai, minha Nossa Senhora. Jorge, como tu tá, Jorge? Me diz como é que tá tu. Passei a noite fazendo barbeiragem. Não, pera aí, como assim? Barbeiragem? O que é folga mesmo, é, Marcos? Tá vendo aí, né? Nunca nem vi folga. Eita, nós. Rapaz, meu caminhão anda dando umas batidinhas de leve aqui, tá? Olá, Jorge. Tudo bem? Muito bom dia. Tá tranquilo? Tranquilidade? Tem sim. Tem um aparelho que faz seu PC... Ah, é, Ricardo. Não conhecia não hoje, patrão. Então depois você me manda lá uma mensagem pra eu ver como é esse negócio, tá? Patrão, caiu o celular, paciência, com a nervosa. Pronto, agora sim, hein? Ah, agora tá bom. Quero ver como é que tá. Foi minha mãe que escolheu meu nome, ô... Ô, Simon. Ai, ai, hein? De nada. Bom dia, Saulo. Bom dia, Neide. Tá tranquila, querida? Bom dia com alegria. Bom dia, bom dia. Bom dia. Vem com a nervosinha. Agora eu quero ver, gente, como é que tá mais no celular. Porque eu quero ver se deu certo, tá? Porque às vezes a gente acha que deu, né? Oi, Adenilson, beleza? Um dia abençoado pra você também, meu querido. Que seja abençoado grandemente.
Eita, eu tô envenenada aqui, rapaz. Eu tô envenenada aqui, cara, que é isso. Também com essa música alta desse jeito aqui fica difícil. Aê! Meu volante é o G29. Eita, levou, foi tudo aqui agora. Salve, João, salve, meu Marquinho. Ô, Ricardo, bom trabalho pra você, meu querido, que seja abençoado, tá? Bom, gente, vamos fazer o seguinte, vamos dar os parabéns aí pro nosso patrão Anderson Santos, que hoje está ficando um pouquinho mais novo, completando 33 anos. Anderson, meu querido, parabéns pra você, feliz aniversário, tudo de bom, tá? Espero que seja um dia abençoado pra você, tá bom? E que venham mais e mais datas especiais como essa, Anderson. E obrigada pelo apoio aí. Gente, quero ver o chat digitando aí parabéns. Digita parabéns ou então palminha assim, ó. Pro pessoal aí, ó. Vamos, gente. O Anderson tá completando o ano. Vamos deixar os parabéns pra ele. Deixa as palminhas ou parabéns. Quando vocês escrevem parabéns, muda a cor, entendeu? Da palavra. Então vê aí, vai. Arrocha aí pra não arrochar aqui. Ai, bom dia, Júnior! Tudo bem? Obrigada pelo coração, hein? Ó o João aí, ó. Boa, vai! O Marcos já deixou parabéns pro patrão. Quero ver quem mais vai deixar parabéns pra esse patrão abençoado, gente. Bora que bora! Bora, Adenilton já deixou parabéns pro patrão também. Isso aí, Adenilton. Pra frente se anda, querido. Bom dia, Douglas. Tá tudo bem contigo, querido? Ai, Mike, tudo bem? Rosário, Zirley chegou com a nervosinha, bora, Zirley, vem com a nervosinha. Um abraço pra você também. E aí, Giovanni? La, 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 la. Como é que tu tá, Giovanni? Tá beleza? Mais atenção no volante, mas rapaz, olha aí, gente. Olha, gente, com toda a atenção aqui, né? E a pessoa olha aqui e fala isso. Boa, Caterine também deixou os parabéns. Isso aí, gente. Deixa os parabéns pro patrão Anderson, que tá ficando mais novo hoje. Mais novo, né? Mais velho, não. Fala, Anderson, beleza. Ai, desculpa. Vamos lá, gente. Pra frente que se anda. Ó o Wallace chegando aí. Bora, Wallace. Com a... Cadê a carga de 1 milhão? Eu vou trazer. É, meu amor, com certeza. Eu falei pra você que ia trazer, não foi? Eu vou trazer, uai. Você acha que eu vou perder o meu empadão? Vou trazer semana que vem, eu acho. É porque essa semana eu não posso comer empadão, não. Só semana que vem agora, patrão, entendeu? Bom dia, Rogério Silva! Tudo bem com você? Bom dia, Wallace Santos, o Ricardo... O Ricardo, não, mas o Ricardo Barros chegou aí também, né, gente? Sejam bem-vindos, turminha abençoada. E vem que vem com a nervosinha. Eu sou barbeira e não é todo dia. Vai devagar, eu tô pensando se eu vou devagar. É devagar, devagarinho. Vai devagar, devagar, devagarinho. Ai, minha Nossa Senhora. Bora, bora, turminha. Eita, se não é o meu querido Horácio. Pois é, se não trouxe a carga, pode esquecer de não. Ai, minha Nossa Senhora, olha, olha, que isso, patrão, eu vou trazer assim, rapaz, patrão, tu acha que eu vou deixar de comer o empadão? Eu não vou, né? Mas é claro que eu não vou, só que agora não. Ai, gente. Eita, noite, tá abrindo que se anda, turminha. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem essa carga de longe, né? Uma carga assim um pouquinho avantajada. É uma carguinha assim um pouco avantajada de grande, né, gente? É danada de grande. E... colocar aí pra vocês verem ela como é pequenininha, né? Aí, ó. Ai, ai. E aí, Marcos? E aí, Maurício? Beleza? Bom dia! Vem que vem com a nervosinha. E aí, Tetê? Ô, gente. Aí, né, hoje de manhã, o jogo ele não tava querendo abrir, não, né? Aí, nisso que o jogo tava querendo abrir, demorou. Por isso que eu cheguei hoje meia hora depois, né? Mais de meia hora. Porque o jogo não tava abrindo, né? Aí eu falei, mas rapaz, eu vou aproveitar que o jogo não está abrindo e vou logo fazer as coisas aqui. Aí enquanto o jogo tava dando umas atualizações lá, que tava ajeitando, eu fui varrer a casa todinha. arrumei as coisas dos gatos, deixei tudo já preparadinho aí, gente. Só não deu tempo pra lavar a louça, né? Mas pelo menos a casa já deixei arrumada. Que eu tinha limpado ela ontem, lavado ela ontem, aí hoje só foi, ó. Já tá lindinha. O bom é que assim, eu não perco tempo, né? Eu não fiquei aqui sentada esperando. Eu fui limpar a casa enquanto eu esperava, né? Não? E eu sou de brincadeira?
É sobre isso, Adenil. Tem que ir pra frente, meu querido. Bom dia, querido. Ai, que susto! Uau, agora tá com barulho das estrelas! Tereza, Tereza! Tereza Nogueira, minha linda abençoada! Maravilhosa da minha vida! Tereza, obrigada pela 100 estrelinha! A Tereza está fortalecendo, vai fortalecendo a nervosinha! Tereza mandou pra gente 100 estrelinha! Obrigada, meu amor! Obrigada, Tereza! Tudo bem com você, minha linda? Como é que você está? Tranquilidade? Um beijo, um cheiro pra essa mulher abençoada que tá me ajudando! Ai, ai, gente, nossa, que linda. Simbora, gente, peraí, opa. Aí, tem coragem? Ai, Golderis também na câmera de dentro, tá? É, mas eu venho mais na câmera de fora. Depende aí da hora, do momento, da vontade, né? Ai, gente. Leandro falou alguma coisa, meu amor, mas por algum motivo não deu tempo eu ler, não, tá? Eu acho que eu fui falar alguma coisa e me perdi. Tereza! Você veio aqui a primeira vez ou você já vem aqui há alguns dias aí? Seja bem-vinda, tá? Obrigada pelas estrelas. Espero que essas estrelinhas vão ajudar a nervosa, tá? Salve, Alex! Bom dia, Luciano! Tudo bem? Bom dia pro Wendel, chegando com a nervosa. Eita, nós já estamos aqui há o quê, gente? 33 minutos? Ah, tá, né? Eu já olhei assim, peraí. Não, como assim? Leandro, hoje é dia de caminhada, meu patrão. Hoje é dia de caminhada, rapaz. Eita, nós, eu vou lá no centro e volto a pé. Só que dessa vez, só que hoje, assim, eu não vou levar celular nem nada, não, gente. Eu tenho medo de andar sozinha com o celular, entendeu? Ainda mais nessas ruas aqui, que é um pouco perigosa, né? E aí, Rodrigo, tudo bem, querido? Bom dia. Não, meu bem, não é assim não, Adenilton. Que conversa é essa? Bom dia, meu querido Dinarte, chegando diretamente de Portugal. Não vinha não, então você é nova por aqui, né, Tereza? Seja sempre bem-vinda, minha linda, e obrigada aí de coração pelas estrelinhas, tá bom? De onde que você fala, Tereza? Ah, sim, verdade, né, Leandra, que eu não perco tempo não, eu não gosto de ficar sentada olhando para as coisas não, eu falei, rapaz, eu vou arrumar a casa. Aqui, arrumei a casa e ainda limpei, ó, deu para limpar o banheiro, deu para dar uma limpada no banheiro, porque eu lavei o banheiro ontem, né? Aí hoje eu só dei uma, entendeu? Ai, gente. Oi, Mad, estou ótima. E você? Ah, Tereza, você é de Portugal. Seja bem-vinda. Me diz uma coisa, Tereza, tá muito frio ou muito quente por aí, né? Me diz, porque eu fiquei sabendo que tava bem quente. Aí eu não sei agora. Fala pra gente. Bom dia, Rodrigo Galdino. Obrigadão por compartilhar aí pra nervosinha, meu amor. O Senhor te abençoe grandemente. Ai, Mad, linda é você. Obrigada. Pra cima, vamos pra cima aí com a nervosinha. Nervosinha tá aqui um todo dia, tá, gente? Se você estiver aqui pela primeira vez, saiba que eu tô sempre on aqui a partir das 8 horas da manhã, tá? 8h30, 8h10, 8h20 ou 8h30 mais ou menos, eu apareço por aqui ao vivo, tá? Sempre na parte da manhã, beleza? A estrada melhorou? Ah, a estrada tá boa toda. Então, Tereza, tá muito quente, né? Aí eu fiquei sabendo, hein? Nossa senhora, tem que ter um ar-condicionado, né não, Tereza? Se não tiver, o negócio fica um pouquinho complicado. Ó o William chegando ali, o Fábio. Fábio com um sobrenome muito bonito, mas eu não sei falar esse sobrenome não, hein? Aí vocês falam, uai, Feliz, como é que tu sabe que é bonito? Gente, olha só, se tiver muita gente... Provavelmente tem gente aqui, muita gente aqui que tá aqui pela primeira vez. Se vocês nunca mandaram estrelinhas, confere no botão das estrelas se vocês têm 75 pra mandar pra nervosinha, tá bom? Vê aí, confere pra nós, que ajuda muito. Bom dia, Michael. Bom dia, Everson, meu querido Almeida. Que isso, Felícia? Ai, gente, a nervosa tá falando bem hoje, né? Bem mal. Tranquilos. Tá, tranquilidade. É sobre isso. Pra frente se anda. Bom dia, Everson Galdino, meu querido! Me diz o que você está fazendo agora. Eita, patrão Marcos Acamini! Aí não, patrão, aí você me enganou, não faz isso! A nervosinha... Como é que você engana a nervosa, Marcos Acamini? Aí são 13 horas? Ah, já, também já é de tarde aí, né? Não, senhora. É verdade, né? 4 horas, 3 ou 4 horas de diferença daqui, né, Tereza? Bom dia, Fábio, tudo bom? Como está? Aqui tá tranquilidade, tá bom demais.
Ainda tá um climinha bom, né? Frio assim, tá um dia nublado. E é isso, Anderson. Como é que hoje é teu aniversário? Tu não me convidou pro churras, meu patrão, me diga. Olha, gente, eu falo nada aí pra uns certos patrões que não me convidam pro aniversário, né? Ai, gente, peraí, só uma coisa. Oxi. O dia hoje tá muito. Claro, peraí. Aí, agora acho que. Pera um pouquinho. Aí, agora acho que vai acabar. Ai, nossa. Me diz como é que você está agora. Oh, aê, pronto. Aê. Quem sabe amanhã, talvez. É, exatamente. Obrigada ali, o Alexandre, rapaz. Esse Alexandre é o cara aí com a gente. Deixa eu colocar isso aqui, ó. É F2? Não, F3. Aqui, isso. Ajuste dos assentos. Deixa eu aumentar aqui o negócio. Pera, não, errei. Aí. Aê, gente, olha como é lindo por dentro. Olha como esse bebê é lindo por dentro aí, turminha. Oh, que é isso? Que é isso, meu amor? Eu procurei 75 estrelinhas aqui, mas só encontrei 100. Oh, melhor ainda, né, meu bem? Como é que pode? Obrigada, Leandro, de coração, por fortalecer esse montão. Obrigada, minha paixão. O Leandro tá o quê, gente? Fortalecendo a nervosinha, mandando estrelinha. Obrigada, meu anjo, de coração, você é maravilhoso, tá? Obrigada. Ai, que gente linda, abençoada, da nervosa. Lá, lá, lá. Prefere uma Scania? Ah, meu bem, questão de gosto aí, né? Assim, eu gosto de... Sem caminhão pra mim já tá bom. Claro que Scania são ótimas. Imagina, assim, as Scanias antigas são mais maravilhosas ainda, né? Mas eu também gosto de um caminhãozinho diferente. Esse Dafy, que é um modelo mais novo, né? E eu acho legal esse retrovisor dele, gente. Olha só, é digital, é por dentro. Ah, Tereza, eu me sinto honrada, tá, minha linda? De coração mesmo, muitíssimo obrigada por me fortalecer aí nas estrelas, tá? Aê, Marcos, tá pedindo aí pra mim? Obrigada, Marcos. Olha aí, patrão é patrão, né, gente? Ai, ai, bom dia, Rita, bom dia, Antônio. Gente, estamos chegando aí, ó, em Tabatinga, é uma cidade que fica na região de São Paulo, tá? Vamos com a nervosa aí, com esse caminhão lindão de bonito. Oi, Rita! Como está você, querida? Bom dia, tá abençoada hoje, tá tranquila? Como é que tá? Gente, um mês abençoado pra todos nós, tá? Espero que seja muito bom, que seja, sabe, um mês bom pra todos nós, que seja produtivo, que só aconteça coisas boas, né? Vou até que horas, meu bem? Ainda não sei até que horas eu vou, não, tá? Mas eu devo ir até umas... Eu comecei hoje que hora? Comecei 8h30. Então eu devo ir até mais ou menos umas 12 horas, assim. Eu não tenho certeza, mas eu acredito que até as 12 eu com certeza vou estar por aí, tá bom? Vamos ver, que depende muito. Fala se não é o Aguinaldo chegando aí. Bom dia, Aguinaldo! Eu só não vou buzinar pra você porque minha buzina tá desabilitada, tá? Mas, ó, pode deixar comigo que eu vou ver se eu habilito, tá bom? Bom dia, Noemes! Como está, Noemis? Tranquilo? Bom dia, bom dia. A Ademir também chegou, né, Ademir? Eita, que turminha mais abençoada da nervosa. Bora que bora. Que assim seja, Leandro. Já... Ih, Anderson, mas pelo menos você começou o mês também aí, é começando assim, mais novo, né? Patrão, espero que você hoje aproveite bastante o dia, tá, Anderson? Feliz aniversário pra você, meu amor. Vai fazer propaganda minha? Faz, Denilson. Chama todo mundo pra vir aqui conhecer a nervosinha. Pode chamar, tá? Chegou o Deni aí falando que eu tô linda de azul. Aham. De azul, né, Deni? Claro. Bom dia, meu querido Valério. Tudo bem contigo? Como está? Bom dia, Emanuel. Eita, que turma abençoada da nervosa. E aí, Lucivaldo, tá bom também, querido? Bom dia, Lucivaldo. Bom dia, Raul. Essa turminha é muito linda, que turma maravilhosa, que chega aqui sem demora. Ah, imagina, Denilton, obrigada.
Oi, Raul, tudo bem com você também? Seja bem-vindo, meu querido. Pra frente que se anda. Eu também gosto muito de você, tanto. Eu te considero pra demais, hein, patrão? É pra demais, não é pouco, não. Eu tô vendo quem tá aí, ó, mandando a fortalecida, é o Denis, viu? Eu tô vendo aqui o nome de vocês aparecendo aqui. Tô vendo a fotinha de vocês aparecendo e quem tá deixando aquela fortalecida. Bom dia, Thales Henrique. Bom dia, Diego Manuel. Sejam bem-vindos aí, turminha. E vem que vem com a nervosinha. Talvez eu seja barbeira, mas não sei se é todo dia, tá bom? Mas não é o quê? Como assim, Tereza? O que é que não é essa cor, minha linda? Não entendi. Pode me explicar melhor? O Wallace já tá aqui há um ano, né? Junto com o Aguinaldo, que também já está aqui há um ano. Olha, gente, um ano com a nervosinha é isso, viu? É sobre isso. É um ano aí vendo eu fazendo as barbeiragens, né? Então, assim, vocês sabem como é, né? Esse negócio. Bom dia, José Ricardo. Opa, José, pera aí que a nervosa descontrolou aqui na direção. Calma aí. Calma aí que eu descontrolei na direção. Ah, tá, minha roupa é assim, é essa cor mesmo, tá? Talvez não esteja assim bem específico aí pra você, porque às vezes a câmera ela muda um pouquinho as cores, sabe, ô Tereza? Mas essa que você falou, minha linda. 461 dias aqui com o meu patrão Leandro. Leandro, meu amor, você é maravilhoso, viu? Você quer carona aqui comigo, Marcos? Patrão. Então, ó, vem que vem com a nervosinha, tá? Carona pra você aqui, Marcos. Sempre vai ter, tá, patrão? E aí, Wallace? E aí, Sandro? Salve, Jaci, tudo bem? Bom dia, meu querido Wellington. Chegando, Daniel chegou. O Rui Martins também tá aí com a gente. Transportando diesel. É uma carga, na verdade, é uma carga de cimento, Leandro. É uma coisa assim, de cimento que tá dentro desse pote, tá? Desse pote, né? Desse silo. São silos enormes aí, gente. O nome dessa. É um tritrem de silo. E tá levando aqui é cimento dentro, tá? Ó, o Marcos chegando. Bom dia, André. Chega mais. Me diz como é que você está agora, André, beleza? Bom dia, Ricardo. Bom dia, Raíssa. Vem que vem com a nervosinha. Eu sou barbeira, só que não é todo dia. Ou é todo dia? Isso é a questão, né? Talvez eu seja barbeira todo dia. Eu nunca nem vi, né, Leandro? Tu já viu essa conversa aí? Você é barbeira? Nunca vi, não, rapaz. Mó conversa. Barbeiragem? Tem barbeiragem essa noite? Bom dia. Eita, nossa senhora. Não pode andar rapidão assim. Não, hein? Aqui dentro da... Dentro da rua? Aí não dá, né? Pensou que fosse diesel? Também tem carga de diesel aqui também com esse mesmo silo, tá? Mas essa aqui é cimento, patrão. Bora, Santos Guimarães. Bom dia, Tatiana, Daniel, André Luiz, Maria Tereza. Gente, brigadão pelo likezão, hein? Fala, Juquinha, tá tranquilo? Meu querido Silécio, não perde um dia, né, Silécio? Beleza? Como é que tu tá, meu querido? Não é pra qualquer um, não. Não é um bitrem, não. É um tritrem, na verdade, ô Silécio. Hoje vamos estar com carga enorme, meu bem. E pesando aqui 60 toneladas, tá? Não é só grande, não, tá? É pesadíssima também. Pulei a lombada. Adenilson, ninguém notou, não, Adenilson, que aconteceu isso aí. Não, bora ficar quietinha aí, rapaz. Eu não vi, não. Eu não vi a lombada, não. Já tinha ido direto. Fala, Francisco Ferreira. Bom dia, Vitório. Chega mais, César. É verdade, Leandro. Se fosse diesel, eu não ia ficar preocupada mesmo se ia. Até você chegar no local de entrega, o cimento já endureceu. Ai, ai, Anderson, o que eu vou fazer, patrão? Eu acho que deve ter alguma coisa ali pra conservar o cimento no jeito certo. Não, Anderson. Olha, não sei não, eu só sou a motorista, hein, Anderson. O resto aí eu já não sei. Bom dia, Alexandre e a Pele. Como tu tá, meu querido? Arrochando bem? Então arrocha aí que eu vou arrochar daqui também, beleza? Bora, Marcos Acamini! Bom dia com alegria! Vem que vem com... Será que eu vi a Felícia ali na calçada? Você me viu? Será? Ai, ai, sou mal! Eu não sei se você viu não, será? Mas como é que eu posso estar em dois lugares ao mesmo tempo? Ou três, né? Dentro do caminhão, fora ali e aqui.
e na telinha de cada um de vocês também. Valeu, Maria Tereza, minha querida. Valeu aí por fortalecer, tá? Bom dia, meu querido Alexandre. Salve, Rafael Silva. Eu acho que eu vi o Rafael Silva por aí. É o tal do Rafael, patrão do meu coração. Vem cá, Rafael. Bom dia, Teté. Vem. Vamos lá, vamos voltar aqui pra câmera de fora, né, gente? Chega de câmera de dentro, é bom, mas não é igual o bombom, né? Oxe, meu. As conversas da nervosa. Se fosse fácil, ah, é. Arlindo, bom dia, Cauã Nascimento, bom dia, Jean. Talvez seja minha sócia, é verdade, Caterina, rapaz, eu tenho mesmo, né? Fala, querido Márcio, tudo bem contigo? Olha, comigo tá maravilhosamente bem. E aí, tá beleza? Tranquilo? Arrocha pra nós. Lá, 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 lá. Fala, Felipe. Tá bom, meu querido? Scania, hoje não. Hoje nós tá de DAF, tá? Scania hoje não, hein? Tem que vir com um caminhão diferente, Denilton. Não é todo dia de Scania, não, rapaz. As mudanças é importante, né? Bora mudar às vezes um pouquinho aí. Ó, o Bruno Rafael chegando aí. Bora, Bruno Rafael chegando com a nervosa. O Marco tá só doinho, né? Eu tô te vendo, eu tô te vendo. Fala, Durminha. André Oliveira, como é que tá o homem? Beleza. Eita, olha eu saindo fora da estrada e nem vejo, né? O importante é o que importa. Rafael Silva, vem cá que eu já te vi, viu? Não adianta se esconder mais, não. Ei, Felícia, vem aí, minha filha. Tá devagar, mas não chega, tá? Paciência. Vamos lá. Paciência aí, deixa eu andar mais lentamente. Esse caminhão só não é mais grande que meu amor por você. Denis, sei. Ei, nós, hein? Angelita Gomes, querida, obrigadão por compartilhar pra nervosinha. Essa Angelita é top todo dia, né, Angelita? Angelita, Angelita, venha com a nervosa. Bom dia, Francisco, tá bom todo? Tô saindo fora da pista? Foi só um pouquinho, mas tá tudo bem, tá? Preocupa-te não, vai ficar tudo certo. Deixa eu colocar um pouquinho assim também, ó. Pra vocês terem ideia do tamanho dessa carga, que ela é pequenininha, né? Como eu falei pra vocês. Aí, ó. Obrigada, minha querida Angelita, pelos compartilhamentos. A ser maravilhosa. É top demais. Bom dia, Franciele. Bom dia com alegria, querida. Bom dia pro Natanael, que também chegou aí com a nervosa. Esse Natanael é top demais, cara. Oh. Vamos, Yasli. É meu amor. Vem cá, Yasli. Poxa, Leandro. Ai, olha só, se fosse aqui na minha cidade, eu iria com certeza, tá, Leandro? Mas é muito difícil vir pra cá, eu acho. Poxa, eu queria ir. Um dia eu ainda vou, tá? Yasli, patrão. Vem cá, bom dia, meu amor. Um setembro abençoado pra você. Obrigada por compartilhar. Ah, que é isso, Adenilton? Não tô andando assim, fazendo zigue-zague na estrada, não. Eu tô, gente. Vocês acreditam nessa conversa que eu tô andando muito rápido aí, fazendo barbeiragem? É mentira. É mentira, é mentira. Pronto, agora sim. Agora você tá aí, né, patrão Rafael? Aê! Ah, bom dia, Giagi. Cadê o meu patrão? Tá bom todo? Bom dia, Guilherme Ribeiro, tá beleza? Como tu tá, meu querido? Arrocha aí pra nós. Lara, lara, lala. Fala, Osman. Chega mais, querido. Bom dia, Osman. Bom dia, Bruno Lima. Tudo bem contigo, Bruno? Arrocha. Vem, Bruno, com a nervosinha. Fala, Leonardo Freitas. Ai, que sustinho. Que sustinho bom, hein? Alex dos Santos. Bom dia, bom dia. O Alex dos Santos tá fortalecendo. A nervosinha mandou duas estrelinhas. Obrigada, tá? De coração, Alex. Leonardo Freitas, muito obrigada por compartilhar com a nervosa, tá? Leonardo, sabe que ajuda bastante, hein? Bom dia pro Kleber Almeida. Comemoração do aniversário da cidade. Tá pertinho então, hein? Rapaz, poderia ser aqui que eu iria. E como é que tá o patrão Rafael, beleza? Como é que tá, Rafael? Tudo bem, patrão? Bora, Leonardo, bora, Iago, chegando também com a gente, Ivanilson.
Essa turminha é muito linda. Essa turminha é linda demais. Bora um pouquinho aqui, rapaz, pra gente fazer uma barbeiragem na câmera de dentro, né? Não precisa ter só na câmera de fora, não. Pode ser na de dentro também, né? Bom dia, Giovanni. Tudo bem contigo, querido? Aulino Alves chegando com a nervosa. Chegando mais lindo. Acelerar, pegar 90 km, meu bem, eu estou andando aqui quase 90, tá? Estamos agora noventinha mesmo, na verdade. Estou andando 90 km exatamente nesse momento. Rapaz, eu só digo é isso. Tá corrido aqui, tá? Tá corrido. Tudo bem com você, Adenilton? Tá beleza? Arrocha, tá nervosa? Se você arrochar daí, eu vou arrochar daqui, tá bom? E aí, Leonardo? Eu estou incrivelmente incrível. Ai, que coisa boa, meu patrão. Fico feliz por você, tá? Você não estava na cidade? É porque, Tereza, tem várias cidades aqui, tá? Tem várias cidades aí que a gente pode estar passando. Gente, tá dando umas leves congeladinhas, mas é por causa que as minhas configurações, elas não estão ajudando muito aqui nessa hora, não, tá? Não tá ajudando nessa hora, excelência, aqui não, viu? Beleza? Bora, Alexandre Ricardo. Chega mais, querido. Bom dia. Como tá tu? Ah, ensina. Bom dia, Matheus. Tá bom também? Chega mais. Ei, João, faz isso comigo, não. Não congela assim, não, tá, meu bem? Vai devagar aí, tá? Vai devagar. Devagar. Gente, eu realmente preciso comprar uma placa de vídeo nova. Infelizmente, assim, não tá dando mesmo essa placa de vídeo aqui. Ela tá realmente fazendo muitas congeladinhas no meu jogo. Então, assim, é isso, viu? Complicado, mas vai dar tudo certo. Quando der aí eu vou comprar, né? Vai ter que ser a prestação, porque vocês estão vendo como é o negócio. E aí, Adenildo, tudo bem contigo? Bom dia, Hugo Costa. Como é que tu tá, querido? Beleza? Bora, Rogério, chega mais. Rogério, me diz o que você está fazendo agora. Fala, Fernando Costa. Me diz também, Fernando, que sem mim é difícil, viu? E que sem as minhas barbeiragens você não aguenta, meu querido. Aqui canto fino, né, gente? Oi, Rodrigo Maia, tudo bem? Bom dia. Pera aí, turminha, abençoada da nervosa. Ó, licença, licença. Obrigada. De nada, Caterina. Obrigada também aí, viu, Madera? Ô, gente, eu não sei porque a Madera tá dizendo obrigada ali, mas eu também agradeço. Rapaz, o cara que chegou aí agora foi o Dionísio, não foi, não? Se não for o Dionísio que chegou, foi o irmão dele. Dionísio tá todo dia aí perguntando pra mim sobre as minhas roupas. Sobre onde é que eu compro meus pedaços de roupa, né, Dionísio? Obrigada, Dionísio, pela presença e pelos compartilhamentos. A minha dicção, gente, não está das melhores hoje, mas o que importa é ser feliz. Feliz, é a menina do Reels. Tu gostou, Marcos, do meu Reels? Que bom, meu querido. Fico feliz, tá? Que tenha gostado. É que assim, Marcos, a nervosa tá aprendendo, tá? Hoje eu vou postar Reels mais ou menos 1 hora ou 2 horas da tarde. Vou postar um Reels de jogo. De estradas. Naquele dia das estradas lá, vou postar hoje. E vamos ver, vou postar uns negócios aí pra vocês hoje, tá? Vou estar sempre atualizando. Todo dia, né? Arenilson, bom dia, tudo bem? Bom dia, Maicon Douglas, tudo bem contigo? Bom dia, Marlon Alves. Arroche, Marlon, seja bem-vindo, querido, bom dia. Que dia é hoje? Hoje é quinta ou é quarta, meus amores? Não, pera. Hoje é quinta, não é isso? Quinta-feira hoje, só pra ter uma ideinha assim, rapaz. Eu acho que é isso mesmo. Tudo bem, Arenilson, beleza? Você sempre vê meus vídeos, Tereza? Ai, minha linda, seja sempre bem-vinda, tá, Tereza? Tereza, você sabia que a gente tem um grupo topzera dos nossos queridos assinantes? E aí, Thiago, beleza? Salve, Marlon, bom dia! Rapaz, do nada me veio uma música aqui na cabeça. Ela é assim, ó. Te aceito assim, complicada. Não, Felícia, pelo amor do Senhor. Ai, canta não, né, gente? Fala aí, Felícia, para de cantar, você não sabe, Felícia. Aprenda a cantar primeiro. É quinta, né? O dia hoje? Eu acho que é isso. Ah, é verdade. Hoje é quinta porque eu lembro que dia 31 foi quarta e foi o último dia do mês. É verdade, gente. É que eu me perco um pouquinho nos dias, mas é isso. Bom dia, Dionísio! Como está? Tá feliz? Tá bem hoje?
Eita, menino, tu achou 90% de desconto? Como assim, Jonas? Que compra é essa que você fez que teve 90% de desconto? Ô, desconto brabo, danado, viu? Porque eu nunca vi um desconto tão grande desse, não. Depois você me passa o link aí, tá? Porque se for alguma coisa que me interessa, eu quero, tá bom? Quase sexta-feira, é quase sexta-feira, Marcos. Tá chegando o final de semana aí pra gente continuar aqui nas barbeiragens, né? Ainda bem que eu já limpei a casa, já tá toda limpa aqui, brilhando, arrochada e arrumada. É isso, hoje o dia vai ser muito produtivo. Bora, Marquinho! Arrocha, Marquinho, vem com a nervosa. Acorda, Marquinho, vem com a nervosinha, vem todo dia, que eu sou muito barbeirinha. Não sou não, só um pouco. Felícia, pode cantar, sinta-se à vontade. Eu cantar? Vou cantar, viu? Deixa comigo. E esses seus pedaços de blusa, tá com desconto? Ah, rapaz, com certeza. Bom dia, Tawane. Olha esse Dionísio aí, rapaz, falando que minhas roupas tá com desconto, cara. Digo nada. Isso aqui não é um pedaço de blusa não, viu? Ela tá uma blusa bem completa, Dionísio. Você deixa de conversa. Esse Dionísio não perde um minutinho, hein? Eu só deixei a louça pra lavar, Denilton, hoje, porque não deu tempo, né? Mas eu aproveitei o momento que o jogo deu uma atualizadinha pra ir lá e arrumar a casa, deixar tudo de arrumadinho. Porque eu deixei tudo limpo ontem, aí eu só fiz varrer mesmo, né? É só isso. Ai, ai, bora pra frente. Gente, tem gente chegando aí agora, tá? Que a gente tá chegando agora. Se você estiver aqui pela primeira vez, seja muitíssimo bem-vindo. E fique sabendo que eu tô todo santo dia a partir das 8 horas da manhã, tá? Nunca é 8 certinho, tá? Contar um segredo pra vocês que nunca é 8 certinho. É sempre 8h10, 8h20, 8h30. O mais tardar 8h40, tá bom? Mas quem quiser acompanhar a nervosinha, clicando na tela aparece aí as notificações, tá vendo? Tem um sininho, é só vocês apertar. É, então, Tereza, Falei nada, Tereza, paciência com a nervosa. Ah, Leandro, patrão, tu mandou essa pra mim, Leandro? Não. É aí é o grupo dos assinantes, tá bom, Tereza? Quem tem esse ícone verde? Sabe o ícone verde que tem aqui embaixo? Então é o ícone dos nossos assinantes. Os assinantes da Nervosa, pra quem não é ainda, tá, gente? Assinante tem muitos benefícios exclusivos, tá? Ó, vocês vão perder? Não vão não, né? Eita, meu, gente. Agora pronto. Eita, gente. Caminhão parou. Paciência. Subida. Eu fui parar na subida, né? Ficou um pouquinho mais difícil. Só um pouquinho que nós passa, hein? E aí, João, beleza? Bom dia! Como é que tá? Wesley Nascimento, puxa tudo, meu bem, eu tô puxando o que eu posso. Dá pra puxar tudo aí não, viu? A gente faz o que pode. Na medida que pode. Enquanto pode fazer melhor. E aí, Igor Rodrigues, seja bem-vindo. Bom dia, meu querido Garcia. Bom dia, Igor Rodrigues, seja bem-vindo também, pra frente que anda. Jean, oi Jean, beleza? Arrocha, Jean. Olha, gente, estamos aqui passeando, né? Na frente da praia e olha que linda aquela praia. A vantagem já é parar o caminhão aqui e a gente ir lá, tá? Vou querer saber, não. Vou embora, deixar o Ai! Ei. Beleza, Felícia? Oi, Andréa, tudo bem? Voltei, tu nem viu, né? Ai, Wesley. Não sei. Voltou, é? Tava escondido? Não se esconde, não, menino. Tá brincando de se esconder? É? Tu quer brincar de se esconder e não me chama pra participar. É isso. Ah, não, hein? Tem que chamar a Nevada pra participar também, né, gente? Vê se pode. Ah! O quê, André? Não entendi. Arrocha? Como assim? Bora arrochar. O que é pra arrochar aí hoje? Eu já não sei mais nem o que é pra arrochar, mas arrocha também, viu? O importante é participar, né, não, André? Bom dia, meu patrão, Rodrigo Carmo! Patrão, que saudade de você, Rodrigo! Vem cá, meu amor! Vem cá, patrão Rodrigo Carmo! Vamos lá, gente! Devagarzinho, viu? Porque até porque não dá pra andar rápido aqui, não, porque a carga tá bem pesada, então não vai dar mesmo. Bom dia, Santos! Perdeu o controle? Não perco não, meu bem. Eu tô sempre no controle, ó. Você sabia que isso aqui é um controle? Então eu tô no controle, entendeu? Literalmente. Tony Oliveira. Ah, não, Felícia. Fala assim, Felícia, tu mandou essa mesmo pra nós, Felícia. Sim, gente, eu mandei essa pra vocês. Você é patrão, André? Opa, adoro patrões. Quanto mais patrão, melhor, né, não? Quanto mais gente abençoada na minha vida, melhor ainda, né, gente? Pra frente. E quem não é patrão também pode se tornar, né? É o botão verde aí que se torna um patrão, beleza?
E aí, Miguel Salvi, Eduardo, chega Felipe Souza com a nervosinha. Eu sou especial, Edge. Ai, obrigada. Que isso, meu bem. Obrigada de coração pelo apoio, tá? Vou mostrar aqui de longe a minha carga pra vocês terem ideia de como essa carga é gigantona, hein? Que carga! Que carga grande, gente! Nessas estradas aqui, rapaz, só curva, né? Só subida e descida. É um pouquinho difícil, mas a gente consegue. Vamos lá. Vou colocar pra aqui mais ou menos. Prontinho. Diego de Teresópolis, seja bem-vindo, Diego. Tudo bem contigo? Arrocha aí que eu vou arrochar daqui, beleza? Boa tarde, Dani. Boa tarde, Tony Oliveira. Tudo bem? Arrocha daí também, querido. Fala, Elisandro. Chega mais com a nervosinha. Eita, meu, peraí. Ai, ai. Que carga grande, né? Oi, Tony. Bom dia, tudo bem? Gente, eu tô saindo fora da estrada agora que eu tô vendo. Ai, minha Nossa Senhora. Deixa eu voltar pra estrada aqui. Eu já vou colocar na câmera de dentro pra poder voltar, porque senão eu esqueço. Peraí, deixa eu tirar aqui, deixa eu desligar essas... Desliga o negócio! Aê, desligou! Gente, que isso? Achei que não ia desligar, não, ai! É carga de quê? É uma carga de cimento! É um tritrem aí, um silo, um tritrem, e tem cimento dentro! Nossa, eu quase não falei, gente, mas eu espero que dê pra entender. Ai, minha Nossa Senhora! Setembro, seja bem-vindo, mês abençoado. Eu gosto desse mês também. Setembro é um nome bonito, sabe? Aí, por isso que eu tô falando. Do nada, né? Mas tudo bem. Ezequiel, bom dia. Tranquilo? Bom dia, Antônio. Vem, Antônio. Vem com a nervosinha. Bora, Nayane. Tá um todos os dias. Essa Nayane é muito linda. É muito linda, né, Nayane? Ó a praia bem aqui, gente, ó. Mostrar pra vocês. Olha que lugar bonito. Setembro chove? Eu não sei não, rapaz. Ah, depende do lugar que você estiver, né? Não sei. Lenils, tudo bem? E aí, Wesley, tranquilo? Como é, Wesley? Não entendi, não. A borboleta tem casa? É isso? Rapaz, eu não entendi, foi nada. Mas o importante é participar. Bom dia, Pedro. Bom dia, Carlos, chegando ali, Helena Lúcia. Será se é a Lúcia Helena ou é outra Helena Lúcia? Bom dia! Ai, que susto! Obrigada, meu amor! Patrão, sou eu! Ui, ui! Desculpa aí, André, nunca falei pra você que você não é não, viu? Meu amor, obrigada de coração aí pelas 10 estrelinhas! O André está fortalecendo a nervosinha! Beijo, André. Obrigada. Ajuda muito, tá? De coração. Setembro é o mês que costuma ventar muito. Tá ventando mesmo aqui, viu? Eu vou falar que tá ventando bastante mesmo. Obrigada, André. Que amorzinho, né, gente, esse André? André, obrigada pelas estrelinhas. Sabe que ajuda muito, tá, meu amor? De coração. André, meu patrão. De coração. Mandando mais dezão. Obrigadão de coração. Obrigada, André. Arrocha aí, patrão. Se você arrochar daí, André, eu vou arrochar daqui, beleza? Arrocha daí que eu arrocho daqui. Ai, Lucas Santos, bom dia. Eita, nós. Obrigada, André. Eita, André. Fala, minha Nossa Senhora, André. Não tô conseguindo sair do canto aqui agora, não. Pera aí, gente. Oxe, meu. Pera aí. Diego, paciência com a nervosa, Diego. Não tá saindo do canto o meu caminhão, gente? Deixa eu ver se o diferencial tá ativo, gente. Obrigada, André. Gente, o barulho da estrela tá muito alto pra vocês. Se tiver, perdão, tá? André, você é um anjo. Obrigada por fortalecer. Olha, Wesley, eu não vou mais responder essa questão aqui não, tá? Vamos deixar abaixo. Deixa abaixo. Oi! Tá saindo canto não, hein? Para aí. Aê! Conseguimos! Bom dia, Iago. Bom dia, Renildo. Bom dia. Arrocha. Rapaz, eu achei que a gente ia ficar parado ali. Vocês viram só? Mas tamo bem, né? Tamo bem. Deu certo. Passamos de boa, por enquanto. Eu sou o anjo. Ê, beleza, André. Meu querido, obrigado por mais 19 estrelinhas. Fortalecendo a nervosinha. Fortalecendo de montão. André, você é meu patrão. Um beijo e um cheiro pra você, querido. Obrigada mesmo aí
pelas estrelinhas pra nervosa. Tá, ajuda muito! Ê, André! Pra frente que se anda, rocha aí, corre aqui. Bom dia, Romildo. Bom dia, Vinícius Ribeiro. Ih, Felícia, vai devagar, minha filha. Deixa eu ir devagarzinho. É bom demais. Andar devagar é bom demais, tá, gente? Pera aí. Ô! Oh! Cuida, cuida! Aê! Paciência! A cor é linda? Qual cor que você fala que é linda? Alisson Henrique, bom dia, tudo bem? Me diz como é que tu tá, querido? Tranquilo? Opa! Deixa só eu deixar aqui, ó, pertinho, pertinho, pra frente que se anda. Maresias, gente, chegando em Maresias, outra cidade aí, que é a cidade praiana aqui de São Paulo, beleza? Simbora, essa região aqui do jogo é bem pesada, então às vezes dá uma congeladinha aí, mas nós escapa, nós passa bem. Bom dia, Israel, seja bem-vindo. Ou! Oh! Ê, beleza? Já levando posse, placa, orelhão agora. Você tem que ir devagar. É devagar, devagarinho. É devagar, devagar, devagarinho. Ê, Felícia, canta muito, hein? Vocês estão vendo aí como eu canto fino, né? Bom dia, Leandro Batista. Tudo bem com você, amor? E aí, Lucas Lopes, beleza? Arrocha aí que eu vou arrochar daqui, viu? Se você arrochar, eu arrocho. Deixa abaixo, deixa abaixo. Tu, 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 tu. Deixa. Caterina cantando juntinho, né, Caterina Rocha, modera. Fala, Werlison. Tudo bem? Bom dia, Emerson. Tá tranquilo? Ah, é? Obrigada. Seja bem-vindo, tá, Werlison? Você me achou onde? Amanhã mando 100 estrelinhas. Beleza, Tereza. Eu vou ficar feliz, tá, minha linda? Já tá saindo, Tereza? Agradeço muito, querida. Ah, não vai dormir não, Ashley. Aqui não é pra dormir não, é pra ficar acordadinho, tá bom? Ó o Léo. O Léo e o Leandro compartilhando de montão. Santo do meu patrão. Rapaz, o Léo... O Léo não, né? O Leandro. Esse mês de agosto, rapaz. Só me deu presentão, hein? Nós já tá esperando outubro, viu, Leandro? Bom dia, Wesley! Ó, o Lucas tá com a nervosinha 383 dias, mais de um ano. Rapaz, mais de um ano aguentando a nervosa. É assim, né? Não quer dormir? Não, dormir não, vou nada. Já dormi o tempo que foi preciso, né? À noite eu dormi. Me acordei 5 horas da manhã, como sempre. A Jana me acordou, começou a amassar pão, aquela gatinha fofa. E aí, gente, foi isso, né? Não teve muito o que fazer, não. Eu vou entrar aqui na câmera de dentro pra ficar mais fácil nessa subida aqui, tá? Aí eu ainda consegui tirar uns cochilos até 6 horas, sim, mas... Sabe, sai revezando o cochilo. Lucas de Caxias do Sul, seja bem-vindo, meu querido, tudo bem? Aí tá muito frio, Lucas? Porque eu vou falar pra você, Lucas, aqui tá frio, mas não é pouco não, viu, meu bem? Aqui tá frio assim, sabe? Com vontade verdadeira de ficar frio. Você sabe como é isso? Menino! Ui! Acho que eu acabei batendo em alguma coisa. Ai, Jesus! Pera aí. Vai ter que sair? Vai lá, meu bem. Se quiser voltar, volta. Se não quiser voltar, ó, tu vai voltar. É... Aí, Mayla! E... Pera aí, pera aí. Vai, vai. E aí, vai não? Ai, gente, pera aí. O negócio, pera aí. Tá indo não, o caminhão tá desligando. Deixa eu voltar aqui, paciência. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa pra sair, hein? Não faz isso comigo não, caminhão. Não fala não pra mim não, hein? Fala não pra mim não, bebê. Aê! Quase que não sumiu, gente, mas tão bem. Eita, olha o Gold ali me chamando de dançarina do nada, rapaz. Setembro chegou, é, chegou. Mas o que, meu bem? Vou falar pra você que agosto passou rapidíssimo, não venha não. E aí, Pedro Silva, como é que tá o homem? Bom todo? Tu vai pra onde, Marcos? Quando é que tu acha que tá indo? Brincadeira, Marcos. Beijo, meu patrão. Elton Denilson chegou de coração. Vem que vem com a nervosinha. Salve que bora. Gustavo Torres, bom dia.
Caterine tá rindo de quê, essa modera, rapaz? O que é que eu tô fazendo de engraçado, gente? Às vezes eu acho que eu sou engraçado e nem sei porquê, né? Mas importante é o que importa, né? Não? Bora pra frente aí, turma. Ó, o Gustavo Rocha. Fernando Silva, gente. Ô, turminha abençoada, gente. Sou muito grata, tá? Cadê minha água, né? Ai, que água boa. Lá, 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 lá. Tudo bem, Wesley Nascimento? Vai não, Marcos. Pra onde que você acha que tá indo? Vai não, não deixa. Tá vendo aí, gente? É sobre isso hoje, Deão. Ele tá achando que vai pra algum lugar. Até parece que eu vou deixar. Ô, ô, Magnani, meu amor, tô dirigindo mó bem. Fazendo maior esforço pra dirigir bem. Tu olha pra mim e fala aí, pra eu prestar atenção. Como pode, né, gente? E olha que eu tô dirigindo aí o fino, né? Se eu não tivesse. Pedrinho, meu querido, obrigado por compartilhar. Acorda, Pedrinho. Que hoje tem barbeiragem com a nervosinha, que é barbeira de verdade. Tá em casa hoje, Denis? Então hoje você vai ficar... Denis, não, perdão, Marcos. Ai, turma, que isso. Tá em casa hoje, Marcos? Então hoje vai ficar de boa ou vai ter que trabalhar em casa? Ah, Rodrigo, aqui não tem isso aí, não. Nós espaço é longe, nós não sabemos nem o que é isso, tá bom? Bora pra lá, ó. Bora por aqui, hein? Bom dia, Denis. Bom dia, Isaac. Um beijo pra vocês. Obrigada por estarem compartilhando e deixando likezão, hein? Ô, turminha abençoada demais. Tá na cozinha fazendo aí comida? Já uma hora dessa, Marcos. Que isso, meu patrão? Já uma hora dessa você já tá aí cozinhando. Ô, Marcos, tu poderia ter morado aqui perto, né? Eu ia pegar o almoço aí na tua casa quase todo dia. Porque vocês sabem como a nervosinha é pra fazer comida, né? Então, é sobre isso. Eu não sou muito fã, não. Fábio Nunes, beleza? Bom dia, tudo bem contigo? Bom, a nervosa tá ótima. Eu espero que você também esteja bem, Fábio Nunes. E você que tá chegando aí também pela primeira vez, seja mais do que bem-vindo, tá bom? Tô sempre um aí fazendo barbeiragem com vocês, todas as manhãs. Se eu não tiver aqui uma manhã, vocês podem dizer, oxente, o que aconteceu? Por que a Felícia não tá on, né? Essa Felícia dá lá diferente. Essa diferença aí eu não sei o que é, rapaz. Beleza? Ai, ai, ai. Quem tá chegando aí também é o Luiz Jorge. Salve, querido Luiz Jorge. Como é que tá? Tudo bem? Bom dia, Luiz. Bom dia, meu querido Wellington. O Wellington também tá on, hein? Rapaz, ó, colisão com o Kelly. Que eu não vi essa colisão. Menino, que negócio é esse que eu não vi nenhum motivo da colisão, né? Tá bom. Oi, Silvério. Me diz como é que você tá agora, Silvério. Gabriel Mesquita. Arroche, Gabriel. Ó, Gabriel, se tu arrochar daí, eu arrocho daqui, beleza? Então, vamos. Eu tô bem, velho. Então, beleza, tá bom? Tá, beleza, tá bom. Beleza também? Ai, gente, eu tô com a adição bem ruim hoje, tá? Eu peço até desculpa a vocês aí pela dicção hoje da nervosa, mas tem dia que a dicção minha tá assim, sabe? As palavras nem saem, sabe? É sobre isso, mas eu tô bem, tá bom? Eu tenho que ir no fonoaudiólogo. Eu falei que agora é em setembro, né? Pois é. Bom, longa história sobre isso, mas eu vou deixar pra contar depois sobre esse negócio aí. Vou contar agora, não, quando tô afim. Bom dia, Aldair, tudo bem? Ei, Maicon Barbosa! É, esse jogo aqui não, meu amor, esse jogo é pra computador mesmo, tá? Então, assim, hoje é 1º de setembro, né? Talvez ainda esteja na promoção na Steam, tá, gente? Não tenho certeza, não sei dizer com certeza, mas olha, tem uma grande chance desse joguinho aqui maravilhoso estar na promoção aí na Steam, beleza? Então, quem gosta de jogar esse aqui, já dá uma olhadinha aí, confere, entendeu? E pra frente, simbora! Bom dia, Israel! Bom dia, Jonathan! Bom dia, o Israel tá lá? Seja bem-vindo, Israel! Bom dia, Júnior! Bom dia, tudo bem? Tranquilo? Quem que tá arrasando aí? Tá arrasando corações, é? Ai, ai, digo nada! Bora aí, bora aí! Deixa eu colocar mais assim, né? Aê! Eu também não digo nada, viu, Marcos? Eu só digo uma coisa!
Você tá trabalhando aí, Luiz? E só de olho aqui também? Obrigada, tá? Obrigado por mesmo estar trabalhando aí. Tá podendo estar aqui com a Nevazinha, beleza? Bom dia, Leandro Silmoureira. Eita, que nome difícil de falar, meu bem. Rapaz, quase não saiu, viu? Mas tá tudo bem, conseguimos. Qual o nome do... Não sei, não. Eu acho que é Sheila, o nome da prefeita de Juiz de Fora. Não sei, não. Acho que sim. Não tenho certeza, não. Felipe Silva, meu amor, vem cá. Obrigada pelas 75 estrelinha. O Felipe está fortalecendo a Nevazinha, fortalecendo de montão. Felipe é o meu patrão. Obrigada, Felipe, de coração, tá? Pelas estrelinhas, tá vendo, gente? O Felipe conseguiu mandar estrelinha grátis. Vê se vocês também não têm. Aperta no ícone das estrelas e vê se tem 75 estrelinhas de graça. E vamos pra frente, né, gente? Olha quem tá aqui, gente. Se não é o Samuca, quanto tempo? O Thiago também tá on aí, mas rapaz, hoje tá aparecendo a turminha que eu nunca mais tinha nem visto, né? Oxe, nós! Bem-vindos, viu? Obrigada pela presença. Fala, meu querido Fabrício, como é que tá o homem? Tá vendo aí, né, gente? Tá vendo aí como é que é esse pessoal maravilhoso? Tu nunca nem viu, Marcos, mas que isso, patrão? Tudo bem, ADNU? Tá, Roche? Pois eu vi, viu? Olha aí nossa carguinha, gente. Eu tô colocando assim um pouquinho de longe só pra vocês terem ideia como ela é pequena. Bem pequenininha, tá? Eita, nós, essas árvores aí tá atrapalhando a carga. Mas beleza. Simbora. Bom dia, Hilda. Bom dia, Zé. Bom dia, Thiago. Tá bom todo? Bom dia, Almir. Vem que vem, Almir. Vem que vem com a nervosinha. Bora pra frente e olha que eu não sou barbeirinha. Beleza, né? Tranquilo. Aí. Robert Ferreira chegou. Qual é a boa dessa entrega? Carga de cimento. Silos de cimento. Um trem aí, gente. Três silos, né? Logo três, né? Não tá nem pequeno o negócio aqui, não. Porque o negócio é grande. É pequeno, né? Fábio Nunes, eu tenho sim. O Atos aí é o benefício dos nossos assinantes, tá? A gente tem um grupo de apoiador lá no Atos. Pra quem é assinante. Assinatura da Nervosa é baratinho, vocês têm vários benefícios, beleza? Fala, Matheus Félix, como é que tá o homem? Bom todo. Me diga, como é que tá o Renan aí? O Renan chegou, né, Renan? Que lugar lindo também acho. Dione Menezes, venha com a Nervosa, Dione. Arrocha daí que eu vou arrochar aqui. Aê, cansei dessa visão, agora bora pra de dentro, né, gente? Eu fico aí oscilando nas visões, uma pra cá, uma pra lá. Kleber Sato, obrigado pelo coração, viu, Kleber? Aê, aê. O Marcos até hoje não tá no grupo, né, Marcos? Rick Ferreira, Renan, venha, meu patrão. Vem que vem com a nervosinha. Subindo aqui, rapaz. Tá. Ê, beleza, pera aí, gente. Vou ter que voltar a marcha aqui, porque senão o caminhão vai parar. Como assim hoje deu? Não entendi. Kleber, meu querido, brigadão aí, tá? Valeu de coração por compartilhar aí pra nervosinha, sabe que ajuda bastante, beleza? Matheus, eu não posso te indicar porque eu não jogo jogo desse tipo, tá? Inclusive, gente, eu fui lá na Steam, né? Ver uns jogos diferentes pra talvez trazer aqui. E aí que eu vi um jogo lá, e rapaz, que bonito, né, o jogo. Aí, só que eu não sabia muito bem como era o jogo. Aí eu só fui olhar o trailer, gente, que susto. Gente, que susto que eu tomei vendo esse trailer do jogo. Eu me assustei com o jogo, tá? Eu falei, vala minha Nossa Senhora, que é isso? Enfim, mas tá tudo bem. Meu sotaque é engraçado? Por quê? Eu sou paraibana e moro em Minas. Eu não jogo, não, tá, Matheus? Jogos de terror, não, porque eu tenho medo. A nervosinha é assim, medrosa, às vezes. Um jogo é assim, gente. Não gosto de filme nem jogo de terror, não, porque eu tenho medo. Não sei por quê, mas eu tenho. O que tem no tanque? Cimento. Tanques de cimento. Salve, Jonathan Gabriel, Tereza Silva. Ei, tá o Billy aí. Bora, Billy, arroche. Que bora para frente.
Bora, Jonathan Gabriel. Como é que tá o homem, beleza? Hoje é Edson Durães, Rodrigo Rocha. Chegou o cara do Arrocha aí, né, gente? Chegou o cara do Arrocha pra nós. Ê, turma. Devagar aí, minha filha. Tudo bem, Carol? Gente, é só colocar aqui rapidinho, tá? Beleza, Felícia? Cadê? Caterine, tu me mandou alguma foto hoje, Caterine? Ih, eu esqueci de falar com minha mãe hoje, ó. Deixa eu ver se Caterine me mandou alguma coisa. Ainda não. Manda a foto aí, Caterine, se tu tirou, tá? Modera. Bom dia, bom dia, bom dia. Quem tá chegando agora? Bora, Carlos Teixeira. Tá bom todo? Como é que tá o homem? Ai, ai. Cara, essa música é muito alta pra mim. Jura que a música não tá alta pra vocês? Engraçado, como é que pode estar alta assim pra mim, então? Que coisa, não? Thiago Lamin, seja bem-vindo, bom dia. Ainda tá com... Como assim? Como assim, ô Judeão? E aí, Thelmo, bom dia, querido, chega mais. Vem com alegria aí, Thelmo, pra franquiciando, hein? Pedro Lucas também chegou, bora, Pedro, vem com a nervosa. Esqueci de falar com mãe hoje, você acredita? Ou não, eu falei, peraí. Eu acho que eu esqueci. Daqui a pouco ela me liga, tá, gente? Preocupa não, que daqui a pouco ela vai me ligar do nada aí. Esqueci, gente, é isso. Eu tô batendo? Tô nada. Tô dirigindo mó bem aqui. Esse Durante fica só brincando aí com a gente, até parece. Gente, estamos chegando aí já nos 300 compartilhamentos, é isso mesmo? Eita, turma abençoada mesmo, hein? Obrigada, amores. Vocês são uns amores, tá bom? Vocês são uns amores, tá, amores? Olá, Francisco, tudo bem? Boa tarde pra você. Como é que tá as coisas? Bom dia, Ezequiel, chegando pra nervosa. La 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 la. La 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 la. Que vem com a nervosinha. Ai, ai, tudo bem, Ezequiel? Eu tô sorrindo à toa. E a barbeira de vindo aqui na boa. Ó, o Robert chegando pra chegar. Ah, bom dia, meu querido patrão. Robert Wienaito em Pina. O nome da cidade é o quê? Deixa eu ver, é a que eu tô agora? É, Boracéia. Como é que tu sabe? É isso mesmo, estamos passando por Boracéia agora mesmo. Região de Boracéia. Esse Leandro aí, rapaz, sem eu falar, ele já sabe o nome da cidade, é isso mesmo? Você viu o nome em algum lugar, foi? Não é possível? Não é possível, não. Bom dia, Ellen. Beleza, querida? Alerta de barbeiragem. Que isso, patrão, tá estilo, meu. Ele não brinca, não, rapaz. E aí, Robert William Knight Empina? Ai, ai, ai. Ai, ai, amor, chegou a hora de fazer barbeiragem. Ó, o Robert chegando, e aí que nós estamos. Beleza, beleza. Ai, gente, é mesmo? Obrigada, meu anjo. Valeu de coração pela presença. Que é isso, meu irmão? Ai, ai, deixa eu ir devagar aqui que o negócio tá ficando diferente, viu? Oi, gente, Robert, como assim? Como assim? Tu acabou de chegar e tá falando que já vai? Não, não, peraí. Ah, tá, apareceu então, né, Leandro? Sendo assim, tudo bem, patrão. Achei que não tinha aparecido, você tinha, sei lá, vindo aqui ou alguma coisa do estilo. Eu não deixava não, né, Caterine? Um tal do Robert aí que chegou assim, né? Veio dar só uma passadinha, é, patrão? Então vai lá, vá tomar banho e depois você volta, tá? Não vai dormir igual ontem não, viu, Robert? Esperando o Robert ontem aqui, rapaz, pra vir me ver. O Robert fez foi, ó, dormir um sono daqueles. Ai, nossa! Oi, Leandro! Não perde uma live minha? Obrigada, então, pela presença. Tá vendo aí, né? Digo nada pra vocês.
Bom dia, João Santana. Como é que tá, homem? Tá bom? Você é novo aqui? Bem-vindo. Quem tá chegando aí, sejam bem-vindos e vem que vem com a nervosinha. Vem que vem com a nervosinha. Eu sou barbeira, eu sou, só que não é todo dia. Ô, freia aí, rapaz. Ô, gente, deixa eu só ver uma coisa aqui, tá? Um momento. Cadê? Só um segundo, tá, gente? Pera aí. Configurações. Oi, Leandro, beleza? Rapaz, hoje tá cheio de Leandro aqui. Nem o Leandro tá aprendendo mais, né? Peraí, ô! Não tá não, meu? Ok, tá certinho agora. Beleza, então, vamos lá. Tá certo, agora foi. Tá. Beleza, deixa eu ver se foi. Não, não foi não, mas vamos deixar assim. Vamos deixar assim por hoje, tá bom? Tá bom demais? Tá bom todo aí pra vocês? Então, simbora. Fui tentar fazer um negócio, mas não deu certo não. O que que tá? O que, Robert? Como é a conversa aí, meu patrão? Diga mais. E aí, Luciano, bom dia, tudo bem? Como é que você está? Tranquilo? Garganta já tá daquele estilo, tá? Salve, Graça, chegando aí com a nervosa. Vem que vem, Graça. Pra frente se anda, minha querida. Lá, lá. Eu acho que eu fiz alguma coisa nas configurações. Eu acho que eu mudei alguma configuração e aí eu já nem sei mais qual foi, tá? Mas tudo bem. Acontece, gente. Mas mesmo assim, eu acho que tá até bonito o jogo. E aí, Luciano? O ano tá bom todo, tá? Ah, já sei o que é. Lembrei agora o que é. Agora tudo faz sentido. Ai, ai. Ai, ai, amor. Chegou a hora. Não precisa se desculpar. Nada, Leandro. Que isso, meu bem. É nóis. Bora, Helder. Seja bem-vindo, Helder. Bom dia. Pronto. Estamos aí, ó, em Guaratuba. Bom dia, Vanderlei. Como é que tá o homem? Bom todo. Tranquilo. Fala tu. Aqui nós tá boa toda. Ai, ai. Silas também chegou aí, Silas. E aí, meu querido? Pisar nesse acelerador? Olha só, viu? Meu bem, se eu pisar no acelerador, mas que é isso aqui? Tem condições não, tá? Eu acho que nós tá aí, ó, pisando, já o fim, beleza? Ê, barbeiragem. Chegando, passando, ou chegando, peraí. Obrigada, Leandro, tudo de bom pra você, meu amor, é nóis. Cleiton, Cleiton, arrocha, Cleiton. Vem que vem com a nevozinha. Eu sou barbeira, sou, mas não é todo dia. Tá bom, né? Bom demais. Oi, Hélio, bom dia, tudo bem contigo, patrão? Como é que tá, meu querido Hélio? Diretamente de Mossoró pra todo o Brasil. Chegou o patrão Hélio. Parece que eu tô divulgando uma banda, né, Hélio? Ai, ai. É sobre isso e tá tudo bem, tá? Sentar o pé? Hã? Uai, mas peraí, como assim sentar o pé? Meu pé já tá sentado. Não, pera. Elderinho, Leandro, bom dia, Silas. Como tá? Beleza? Vamos então, gente. Vem que vem com a nervosinha. William, William. Tá, beleza? Tranquilidade por aí. Então arroche. Quem arrochar aí tá arrochando, né? Bom, bora colocar um pouquinho na câmera de fora aqui, gente.
Já andamos muito na câmera de dentro, agora bora pra de fora. Pronto. Aí. Ah, é isso mesmo, nossa, que susto. Ô, meu querido Hélio, de bom coração, e certamente é meu patrão. O nome dele é Hélio e fortalece de montão. Patrão Hélio, obrigado de coração, tá, meu amor, pela sua estrelinha, fortalecendo a nevozinha, fortalecendo de montão. O Hélio é o meu patrão, obrigada. Obrigada, patrão Hélio, de coração. Pelo carinho, apoio aí com a nevozinha, tá? Senhor te abençoe grandemente, patrão. É de 30 em 30 que a gente chega em 1 milhão, né? Oxente, peraí, como assim? Felício Nascimento, olha, temos eu aqui, a Felício também tem chegando ali, ó, o Felício. Ô, Felício, conversa aqui comigo, que eu nunca conheci um Felício, é o primeiro Felício. Não que eu não saiba que existe, né? Mas não conheço. E aí, Israel, tudo bem? Voltou? Então venha ficar, tá? Nós temos poltronas vagas aqui para você estar tá sentando com a gente, tá bom? Então arrocha daí pra eu arrochar daqui, beleza? Então dale, dale. William, William! Eita! Só por você ficar feliz. Ah, tá, só pra eu ficar feliz. Obrigada, Hélio. Então, muito obrigada. Você deixa feliz e é feliz, tá bom? Padrão Hélio. Como é que tá Mossoró hoje, Hélio? Muito quente, muito frio? Conta um pouquinho pra nós, Luiz, como é que tá a cidade? Tá tranquila? Então, se tiver, me diga, viu? Ai, ai. Ô, Freia Felícia! Tá correndo pra onde, menina? Nascimento, Nascimento. É o cara aí com a gente. O meu próximo gato se chamará Ângela. Hã? Falar em gato, gente, apareceu uns gatinhos aí, né? Estavam vendo aí no condomínio. No grupo do condomínio, mostrando uns gatinhos que tá sendo pra ser adotado, né? Eu quase pensei em adotar um. Mas eu acho que é melhor, não tá na hora certa, não, né? É sobre isso, gente. Imagina! Bruno, tudo bom? Como está? Tá quente demais, velho? Rapaz. Eu achei que tava frio aí, né? Porque anda um tempinho frio nessa região, né? Mas fazer o quê, né, meu patrão? Pra frente. Bom dia! Ah, tá, o nome do gato, Félix. Ah, tá, eu achei que era Ângelo. Félix é um nome muito lindo, Arlindo. Vou falar pra você. Também acho o nome Félix muito bonito. Félix também é sobrenome, não é? Eu acho que sim. Acho que combinaria muito, olha só, um casal de filho, Félix e Felícia. Felícia e Félix. Combina muito. Bruno Soares, arrocha aí, Bruno Soares, venha com a nervosa. Ai, ai, tirar esse fone aqui rapidinho. Vou tirar esse fone que eu já não aguento mais essas músicas altas no meu ouvido. É sobre isso, pra vocês não tá alto, mas pra nervosa tá assim, ó. Tá alto demais, meu compadre. Tá alto demais, e ai, ai, ai. Ih, Moisés, chegou o Moisés que falou que tá nervosinho. Gente, vou colocar meu teclado aqui embaixo, fica mais fácil pra mim, tá? Colocar de meio-dia. E amanhecer aqui, ó. Pronto. Vou colocar aqui embaixo rapidinho, porque tem condições, não. É o nome do seu irmão? Ah, tá. Legal. Legal, Leandro. É um nome bonito, viu? Sinceramente, também acho muito bonito. Me faz lembrar do desenho. Ah, é. Tem um desenho com um gato que se chama Félix. Olha, Caterina também, rapaz. Sabe tudo dessa modera. Essa modera é modera, cara. Ai, que bonitinho, Leandro. Ai, que fofo. Aí, ô, Leandro, é um monte de gatinho bebê, né? Só que, assim, eles são iguais os que eu já tenho, né? Eu queria um diferente, assim, sabe? Um amarelão, entendeu? Eu queria um amarelão. Mas não achei um amarelão. Godmi chegou compartilhando, rapaz. Obrigada, meu amor, por compartilhar pra nervosa, viu? Tu arrocha muito, hein? Ativa o quê? Ô, Moisés, eu só sei de uma coisa, meu querido, não diga nada. Não, peraí, como assim, Felícia? Ai, ai, ai. Bom dia, Rodrigo Flávio, Marcos Costa, Moisés Alcindo. Como vocês estão? Tudo bem? Sejam bem-vindos, tá bom? Pra quem não me conhece, venham me conhecer. Eu tô todo dia aqui fazendo barbeiragem, tá bom?
Todo dia vocês encontram a barbeiragem da Nervosinha aqui a partir das 8 horas da manhã. 8 e pouco, 8 e 20, 8 e 40, por exemplo, como foi hoje, né? Eu cheguei bem depois. Ah, Anderson também, eu já tive um Anderson, eu também quero. Mas aí eu tô pensando, né? Eu tô esperando um pouco mais, né? Que eu não sei se o Salem e a Jana vão aceitar eles. Mas eu acho que vai sim, porque meus gatinhos, eles são muito amorosos, né? Então, é isso. Felipe Silva, meu querido Felipe, brigadão aí por compartilhar bastante. Cara, o Felipe é bacana, hein? Obrigada, Felipe. Obrigada mesmo, hein, meu anjo? Eita, nós, esse cara aí, ele arrocha de montão e não quer nem saber, não. A Julie foi a primeira que conquistou o nosso coração. Ah, é? Que linda. Olha, aqui em casa são dois e os dois vieram de uma vez só, né? Eles são irmãos. Não são irmãos mesmo, mas vieram da mesma casa. Mas pra mim eles são irmãozinhos que eu criei os dois juntos, né? E aí... quando eu encontrei a Janinha, foi aqui mesmo na plataforma, a moça querendo, perguntando se alguém queria adotar. Eu olhei pra Janinha assim, eu digo, rapaz, vou adotar, né? Aí, quando eu fui adotar a Janinha, né, que eu pedi a moça, queria, ela mandava as fotos da Janinha, aparecia outro gatinho, sempre nas fotos atrás, outro gatinho. Eu falei, ô moça, e esse outro gatinho aí? Aí foi assim que eu trouxe a Janinha e também o Salenzinho, era pra ser só a Jana, mas aí eu vi o Rendinho escondidinho lá no fundo da foto, falei, ô, por que não, né? Até porque é bom que a Janinha tenha uma companhia, agora ela tem os dois aí, os dois se acompanham, né? Inclusive eles brincam e são muito amorosos um com o outro, gente, são uns amorezinhos. Oi, Zé, tudo bem, meu amor? Bom dia pra você. O que, que você tá fazendo aí de bom? Eita, freia feliz, vai dar tempo de passar não, hein? Se eu sair voando assim, fica difícil, né, gente? Vai levantar e tomar um cafezinho? Porque mais tarde vai... vai sair voando porque foguete não tem ré, né, Anderson? Beleza, meu amor. Aproveita bastante seu dia, tá, Anderson? Que seja abençoado. E arrocha pra nós. Bora, José Ricardo. Vem com a nervosinha. Bora para frente. E eu não sou barbeirinha. Ou eu sou barbeirinha? Ah, Leandro, eu também sou apaixonada, né? Caterine, minha linda, só tira, tá bom, minha linda? De coração, você farra boa aí, viu? Pedro Fonseca, José Ricardo, Hélio Carlos, Antônio Balbino e o João Vitor deixou o coração pra nós. E estamos chegando às 500, uns 500 corações aí já. 20 gatos, Leandro. Aí é gato demais, né? Aí é gato pra demais. Não tem condições, não. É, mas se você pode, né, não? Tem nada. Gente, quem não me acompanha lá no Insta, ó, eu postei lá, chegou minhas roupas novas, Caterine. A minha roupa que era pra usar no dia do meu aniversário, sabe? Vocês lembram? Então... então, oi, Luiz Jorge, meu amor, obrigada por mais 25 estrelinhas. Jorge tá o quê? Fortalecendo, vai fortalecendo a nervosinha, mandando 25 estrelinhas, meu amor. Luiz, obrigada, Luiz, me diz de onde que tu fala, tá, meu bem? Bora arrochar. Se você arrochar daí, Luiz, eu vou arrochar daqui, beleza? E aí, você acordou? A casa grande aí já é mais ou menos, né? Ai, Leandro, eu imagino, né? Gente, sério? Deixa eu só ver uma coisa aqui, gente. Deixa eu ver se tá certinho. Tá tudo ok aqui? Tá certinho? Tá. É que eu tô só conferindo aqui, né, gente? Pera aí, eu sei que eu tô saindo fora da estrada ali, tá? Mas já eu coloco de volta. Paciência! Pronto. É porque eu fico mudando a tela e muda o negócio, vocês viram? Perceberam aí? Mas é assim mesmo, tá? Depois eu ajeito isso aí, céu de menos. Tudo bem, menor? Fala, Fátima. Ah, é mesmo, Leandro? E qual é o nome do seu filho? Fala pra gente, Leandro José. E aí, José? Chega mais. Rapaz, tem dois Josué. Ah, não, é Josué. Calma aí. Falei José e Josué, né? Agora sim. Fátima, tudo bom, minha linda? Bom dia. Alessandro é o cara aí pra gente. Vem, Alessandro, com a nervosa.
Alessandro também não perde um dia com a nervosinha, né, Alessandro? Patrão é isso, né, gente? Fortalece um montão. Oi, José Maciel, querido Neide Carvalho. Já tava com saudade de você, Neide. Saudade da sua presença, meu amor. Você tá bem? Oi, Val Rodrigues. Seja bem-vindo também, tá? Obrigada pela presença de coração. Ai, que isso, Luiz. É nóis. Muito obrigada. Luiz, tu mora onde mesmo, meu bem? Eu acho que tu nunca chegou a falar, né, Luiz Jorge? Fala pra mim onde é que tu mora. A nervosa é um pouquinho curiosa, tá? Mas não é muito, não. É só um pouquinho, assim, ó. Só assim, né, ó. Um pinguim, né, Leandro? Fala tu. Ah, gente, na verdade eu sou uma pessoa bem curiosa, tá? Eu não vou mentir, não. Ah, entendi, Anderson. Você vai adotar um gato, porque na sua casa só tem você de gato, né? Uhum. Diga nada. Ai, meu Deus, tá coçando. Eu diga nada por esse tal aí de Anderson. Ai, ai. Fala, Neide. Tudo bem, minha linda? Ai, aqui em casa já tem eu, já tem o Salenzinho e a Janinha, né? Tudo gatos. Bom dia, José Maciel. Seja bem-vindo, tá? Obrigada por deixar um likezão pra nervosa. Grande beijo, pessoal, do fortalecimento. E vem com a nervosa, né? Quem gosta de barbeiragem pode vir comigo aí todo dia. Todas as manhãs. A nervosa está aqui fazendo uma barbeiragem. Continuar, né? Karina, Karina Roche, tu fica rindo, né, Anderson? Esse patrão, só porque tá aniversariando... Oh, vou te dar um presente, tá, Anderson, de aniversário? Eu não sei o que, que vai ser, não, mas eu vou pensar isso. Eu te dou R$2, peraí. Olha só, tá vendo, Anderson? Ai, ai, ai. A gata que faz miau, miau. Ai, não, Leandro, só você, Leandro, pra me fazer mandar um miau, viu? Digo nada, patrão, digo nada pra você. Esse negócio de miau aí. Lucas Mendes? Ei, Lucas, hein? Pra frente. Bom dia, Karina. Essa Karina é arrochada demais, menino. Tem condições não, tem? Ai, ai. Lara, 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 lara. Ai. La, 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 la. Gente, eu quero que vocês me respondam aí. Qual a câmera favorita de vocês? Câmera de dentro, câmera visão de trás ou visão da frente? Visão da frente. Ah, pera aí, pra não atrapalhar, né? Pera aí que eu tô falando diferente. Vocês gostam da visão de dentro? A visão olhando assim pra frente ou olhando pra trás? E deveria fazer uma enquete, né? Ficaria mais fácil, né? Ah, que isso, Anderson. Nada. Oxi. Oxi. Ai, ai. Aquela câmera que foca seus olhos. Ui, ui, que câmera é essa, meu bem? Uma câmera só pra mostrar meus olhos? Ah. Vou fazer. Ah, beleza. Nayane, bom dia. Uai, gente, que isso? Duas pessoas falando meus olhos aí do nada, é? Eita, nós, hein? Digo nada, tá vendo, patrão Leandro? Esse pessoal é danado demais. Nayane Costa. Nayane, Nayane. Eita, e abençoa, viu? Obrigada, Nayane. Obrigada, turminha abençoada. É pra frente que se anda, Caterina? Não me diga, Caterina, que é pra frente que se anda, não. É verdade essa conversa, é? Caterina. Menina, eu quase achei que era pra trás, olha só, né? Ô, vocês, viu? Vocês não perdem uma, né? Engraçadinhos. Ó. Pra frente que se anda, gente. Vem conversar com a nervosinha. 4, 5, 6, bora com a nervosinha mais uma vez. Vamos pra frente de coração. Eu ando hipnotizando? Vou hipnotizar vocês aqui, gente. Peraí, deixa eu colocar meus olhos grandes assim, ó. Aí, gente, peraí, isso aqui é pra falar de hipnotizar os olhos, né? Peraí. Peraí. Vou fazer aqui, ó, copiar a minha câmera. Cadê copiar a câmera? E aí eu vou colar minha câmera. Cadê colar ela? Cadê
Colei referência, agora... Oxi, gente! Tem duas nervosinhas! Gente, duas nervosinhas! Brincadeira, tá? Pera aí, deixa eu fazer aqui, já que vocês... É disso que vocês estão falando, meus olhos? Pera aí. Vocês estão falando desses meus olhinhos aqui, ó? Ai, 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 gente, como é que eu tenho isso aqui agora? Oi, estão vendo meus olhos? Tudo bem, gente? Vocês já me viram de perto alguma vez aí? Como estão? É aí que vocês queriam ver meus olhos? E aí, Arlindo? E aí, Eusébio? Fala, Felice, que isso? Negócio de ver os olhos, Felice. Do nada, meu, do nada, né? Pera aí. Aquele olhar 43. É assim? Como é que faz olhar 43? Eu não sei como é que faz isso aí, não, Anderson. Me ajuda! É assim, ó. Oh, fica muito engraçado, gente. Me desculpa, viu? Porque fica assim um pouco engraçado, tá? Ah, estamos chegando, não. Chegando onde? Nós estamos chegando, não. Nós também indo pra frente. Ai, ai. Agora eu tô de olho em vocês, ó. Pra frente, gente. Ei, não, pera aí, é desse lado aqui que eu vou... Ó, eu tô de olho em vocês, ó, ó. Bom dia, Rodrigo, tudo bem com você, meu amor? Chega mais com a nervosa. Bora pra frente, nervosinha com a gente. Arrochar de coração, vocês são tudo meus patrão. Gente, olha o que eu sei fazer. Bom dia, Rodrigo! Tá tranquilo, tá beleza? Agora está de olho na gente, eu sempre estive de olho em vocês. Sempre estive, vocês que não notaram ainda. Fala, Davi, fala, David, beleza? Meus olhos sempre estão fixados em vocês, tá? Mas chega desse negócio aí, né, gente? Deixa eu tirar esses olhos aí da tela, pelo amor do Senhor. Vou desativar o olhinho aqui, ó. Cadê esse oinho? Eita, minha Nossa Senhora, cadê? Pronto, desativei o oinho e virei o caminhão. Opa, o caminhão desvirou. Gente, socorro, me ajuda! Maísa! Tá tudo bem, tá? Ih, rapaz, acabei com o meu caminhão, olha. Acabei com o meu caminhão agora nessa brincadeira de brincar, viu? Vou ter que passar na oficina. Bom dia, patetinho do meu coração. Não, meu bem, oxe, não, não vai mudar nada não, só não vai ter esse aplicativo, tá, Genil? Não vai mudar nada, só não vai ter o aplicativo, tá bom? Agora eu vou ter que ir na oficina. Vamos lá na oficina. Tá desatualizada? Essa carteira, não digo nada pra você, viu, Madeira? Fala, Ismael, como é que tá o homem, tranquilo? Gente, eu vou ter que... Eu tirei o negócio de... Oxe, já tava na oficina, que é o que eu fiz, fala, gente. Eu tirei aquele negócio lá de não dar dano, agora dá dano no meu caminhão, tá? Aí, oficina, deixa eu ajeitar meu caminhão rapidinho aqui, tá? Eu fiz um verdadeiro estrago no meu caminhão, mas ele passa bem, beleza? Tá tudo tranquilo aí, gente. Deixa eu só aproveitar aqui um momento de fazer um negócio aqui. Pera aí, deixa eu só ver aqui. Por que que eu não consigo ouvir o som do barulho do reboque? Efeito sonoro do caminhão aqui. Efeito sonoro do caminhão pode deixar, meu bem. Só não pode deixar outras coisas. Som do trave, pode deixar. Volume dos sons. Som do ambiente, sons internos. Vou deixar também. Navegação por voz, eu não. Eu quero isso não, meu bem. Sons internos, som do ambiente. Por que que não fica? Por que que não liga, meu filho? Liga logo, tá brincando comigo? Sons do mundo, sons do mundo. Vou deixar habilitado aqui, vou testar, bora lá! E...
É, gente, eu tô de boa, meu bem. Não vai mudar nada não, Genil. A única diferença aí, ô Genil, é que só não vai ter o aplicativo, entendeu? Mas não vai mudar nada não, meu bem. Fica tranquilo, tá? Você tá aqui pela primeira vez, Genil? Prontinho! Obrigada, Ismael! Que lindo! Consertei o caminhão, hein? Cara, tô cansada dessa música. Da música não, gente. Por que que a música tá tão alta pra mim e tá baixa pra vocês? Ah, pera aí, eu vou ajeitar esse negócio aqui agora, viu? Eu vou ajeitar esse negócio aqui agora. Paciência comigo. Alô, conseguem ouvir a música ainda? Ô negócio danado, hein? Ou vou falar pra tu. Entendeu? Ô Sandrinho, obrigada, meu amor, por compartilhar pra nervosinha. Um beijo, um cheiro no seu coração. Se você não conversa, não tem como eu te notar, né? Não, já pensou? Tem que conversar, homem. Conversa comigo que eu vou estar sempre me notando, tá bom? É que às vezes o pessoal vem aqui, mas aí não conversa comigo. Como é que eu vou saber, né? Não? É sobre isso. Essa música não é do jogo, não. Essa música é da plataforma. Autorizada pela plataforma. Eu tenho que ver, depois eu vou dar um jeito disso aí. Pra você estar! É que ficou igual. Entendeu? Não mudou nada. Oi, Paulo, beleza? Tranquilo, Paulo, beleza? Tranquilo, tranquilo? Deixa eu só ver uma coisa. Se vai ser quando eu der a batida, agora vai fazer barulho. Pera aí. Ah, agora sim, eu não tava ouvindo barulho. Quer saber? Tô cansada aqui dessa música. Vou tirar um pouco a música, tá, gente? Vamos ouvir um pouquinho o barulho do jogo? Vamos ouvir um pouquinho o barulho do jogo? Vê se vocês estão ouvindo o barulho do jogo bem, bem bom. Pera aí. Tá dando pra ouvir direitinho o jogo? Tá tranquilo? Bom dia, Manuel. Tá bom, meu querido? Chega mais. Como é que tá aí, beleza? Bom dia, Vicente. Chega mais, Manuel. Ei, galerinha abençoada demais. Vamos lá, pra frente se anda. Ou vocês preferem que eu deixe a música? O que vocês preferem? Deixa com a música ou deixa assim sem música? Fala tu! E aí, Vicente, tudo bem, Manuel? Como é que tá as coisas? Tranquilo? Agora tá dando pra ouvir até quando tem uma batida. Quer ver a batida? Ó, ó. Ihu! Taquei-lhe o caminhão. Ai, ai. Tem até buzina, rapaz. Pois é, o negócio aqui é bacana, viu? Deixa eu ver se tá tendo. Eita, bati no outro carro. Bora ver aqui por dentro. Ó, por dentro também dá pra ouvir, viu? Deixa eu ver a buzina por dentro. Dá pra ouvir de boa. Aí sim. E aí, Agels? Como é que tá o cara? Tranquilo também? Vocês preferem assim, ouvindo bastante o barulho das coisas do jogo, ou vocês preferem ouvir a música? Pode responder, tá, amores? Pode responder que é de graça. Quem não quiser responder, não responde, né? Até porque ninguém é obrigado. Ai, ai. Mas se tiver muito alto, também avisa, viu? Porque vocês sabem como é a nervosa. Minha voz é linda? Que isso? Obrigada, de coração. Fala, Jean. Chega mais, querido. Bom dia com alegria. Você quer uma enquete, Arlindo? Pra quê, rapaz? Pra quê? Pra quê? Eu fui fazer a barbeiragem, pra quê? Prefere minha voz? Ah, bom. Mas você não já tá ouvindo minha voz, homem?
Tu não já tá ouvindo? Gente, eu acho que eu errei o caminho. Como é que eu vou chegar lá se eu tô errando o caminho? Nervosa, nervosinha. Essa nervosa é bem nervosinha, gente. Eu tenho que fazer minha volta aqui, tá? Paciência. Ô, Jesus. Deixa eu ver se eu saio por aqui, mais ou menos. Ó, tem um lugar aqui. Bom dia, Railson. Tudo bem contigo, meu amor? Chega mais. Bora. Vem, Railson. Seja bem-vindo, querido. Pra frente que se anda. Deixa eu voltar por aqui agora. Vem com a nervosinha e olha aqui, eu sou barbeira, mas não é todo dia. Bora, meu querido Agnelson, seja bem-vindo. Como é que tá o homem? Tranquilo? Já estamos na última marcha desse caminhão aqui? Ih, rapaz, negócio diferenciado. Simbora. Ai, turma. Rapaz, minha água tá acabando. Passeando nas estradas com a nervosinha, com certeza. Aqui nós faz barbeiragem o dia todo, tá bom, gente? Quem quiser me acompanhar aí, ó. Se prepare-se. Prepare-se pra barbeiragem. Barbeiragem em dobro. Pra tirar a barbeiragem do meu coração, fazer de vocês os meus patrão. Cadê a imagem? Como assim, meu bem? Qual a imagem? Tá me vendo, não? Olha eu aqui toda linda, entendeu? Vim toda arrumada aí, tá vendo? E você me pergunta, cadê a imagem? Oxe, meu, pera aí, mas a imagem tá aqui, meu bem. Tá tranquilo aí? Quem tiver chegando agora, arroche, seja bem-vindo, tá bom? Arroche pra nervosa. Tem barbeiragem essa noite? Fala, Lucas Marques. Tudo bem? Bom dia. Ô Leandro, vem cá, eu vou pedir a opinião de vocês, aí vocês me respondem aí, tá? Eu pergunto e vocês só respondem, tá? Não precisa explicar, tá? A pergunta é a seguinte: quem me acompanha, quem que tá aqui e me acompanha lá no Insta? Pra quem não acompanha, é Felícia Fink com 2K, mas só digitar Felícia Fink já vai aparecer provavelmente. Eu já postei vários reels lá no Insta. Eu quero que vocês me digam qual que vocês têm como preferido. Se for para ver todos os meus reels lá do Insta, qual de vocês aí, aliás, qual vocês acham que ficou melhor na opinião de vocês? Fala pra nós. Bora mandar boa aí que eu quero saber qual é, hein? Bom dia, Ítalo. Eu estou ótima, meu querido. E você, tá bom? Eu acho que assim, o barulho também ficou muito alto do caminhão, viu? Pera aí. Tá alto demais, não tá, galera? Rapaz! Aí, Leandro, então me fala qual você que mais gostou. Fala você também, Lumas. Fala você, Caterine. Quem mais? A Caterine não tá lá, né? Modera danada. Agnels, tá bom? Bem-vindo. Seja mais que bem-vindo aí com a Nervosa, beleza? Ê, turminha! Turminha, turminha, abençoada da nervosinha. Bora que bora, Lucas Marques. Ah, é mesmo, Neide? Ah, o Leandro falou que a que ele mais gostou foi a que eu tô de blusa vermelha. Beleza, Leandro, obrigada por responder. Beleza, Neide, Felícia Fink, tá? Ah, igual tá digitada aí, isso mesmo. Pra frente que se anda, turminha. Ah, Caterine, digo nada pra você, modera. Tem que ter, Caterine, oxi. Salve, salve, Vinícius Ferreira. Salve, Mohamed. Fábio Barbosa, Aleph chegando. Bom dia, com alegria. Olha vocês, hein? Sei de nada. Vamos pegar caminho aí. Gostou de me ver dançando, Leandro? Obrigado, Leandro José. A nervosa não sabe dançar, não, mas nós sabemos inventar, né? O importante é tentar. E pra frente que se anda, turma. Ei, turminha abençoada da nervosinha. Oi, João! Voltou, Tereza? Então fica com a nervosa. Ah, o do me apoia? Ah, tá, Caterina. Esse ficou legalzinho. Só por causa da rima, né? Bom, fazer o quê? E aí, ô João Eduardo, tá beleza? Bora, Vinícius, Vinícius. Mohamed, Mohamed. Fábio Barbosa com a nervosa. Ah! Qual time?
Não entendi não o que o Mohamed disse não. Time de quê? Time? Que time eu sou? É isso? Eu não entendi nada, mas bora, João Eduardo. Bom dia com alegria, rocha com a nervosinha. Pra frente todo dia. Já que você me chamou de bebê, vim aqui na sua porta, me adota, me adota. Caterina, eu vou cantar essa musiquinha aí, tá? Vou cantar aí pra vocês. O Leandro falou que prefere que eu tava dançando de blusa amarela e calça jeans. Dançando, Leandro José. Eu não tô lembrando desse, não. De calça jeans eu lembro, mas blusa amarela e dançando. Não lembro, desculpa. Ai, ai. E a outra que você está de roupa rosa com os cabelos ao vento. Ah, tá, essa aí eu já lembro. Já que você me chama de bebê, vim aqui na sua. Me adota, me adota. Ei. Oxi, meu, arrochando o arrochamento. A prima também foi legal. A prima? A prima. Ah, eu acho que eu sei qual é. É, então, Leandro, mas. É, mas aí eu fiquei pensando, ai, mas o meu time? Por que quer saber assim o meu time, né? É isso. Yes! Ah, Mohamed! Ele tá falando do jogo, Leandro? In-game? Eu nunca nem olhei isso aí, nem sei do que ele tá falando, mas beleza. Eita, errou. Errou o quê? É uma blusa. Não é o que tô com a blusa laranja. Laranja não, rosa. Ou talvez uma blusa um pouco. Por aí, uns tons de rosa, não? Tá bom, Lomas. Lomas já daqui a pouco vai falar que todos foram legais, né, Lomas? Já que você me chamou de bebê, tô aqui. Mas era. Não, Catarina, ele tava falando do jogo mesmo. Era isso que eu tava entendendo. O que que ele queria perguntar, já que não fazia muito sentido. Que... Colocar um real de música de novo, hein? Musiquinha é bom, né, gente? Oi, Michel! Eu coloquei a música? Por que eu não tô ouvindo a música agora? Ah, Leandro, aquilo ali, gostou? Ah, o pessoal gostou desse aí mesmo. Na verdade, esse aí, Leandro, que você tá falando agora foi o que teve mais visualizações, tá? Lá no Insta foi o que teve mais. Sabe o que teve mais visualização aqui? Foi aquele que eu fui fazer academia. Aí eu tava de ó, fui fazer academia, fui fazer corrida, né? Fui correr. Aí que eu tava de óculos, de roupa de academia. Pronto, foi aquele que viralizou aqui. O outro foi o que teve assim mais visualizações, foi o esse do Ui aí, ó, que você tá falando. Ah, oh. Bora ler. Luma Sebastião deixou o coração. Luma, seu coração já é meu faz tempo, viu, patrão? Só queria dizer isso. Não vou dizer mais nada, tá? Só isso mesmo. Ai, ai. Já que você me chamou de bebê, tô aqui na sua porta. Me adota, quero carinho. E que sei que no seu não sei o que tem de. Ai, não sei cantar música não, gente. Ah, é, Leandro? Legal. Obrigada por gostar, tá, meu amor? Obrigada, gente. E ontem eu postei o Reels aqui também. Pra quem não viu meu Reels de ontem, tá, gente? Tem Reels aqui. Olha, eu postei dois Reels. Tem um Reels aqui na plataforma e também tem o Reels lá no Insta. Então são dois, tá? Que vocês podem ver. E os dois é dançando. Dá uma olhadinha lá depois, tá? Ah, sim, Léo, com certeza. Isso aí, com certeza, meu patrão. São mods, Luiz, são mods, tá? Os ônibus são mods, as cargas diferentes são mods, tá bom?
Essas coisas são mozes e são compradas. Só que assim, eu já cansei de vir com muita carga alta, agora tô andando com essas carguinhas assim, ó. É isso, né, gente? Eu sou de tempo, eu ainda tenho 10 cargas aí pra mandar fazer, porque eu comprei 30 cargas, né? Aí eu já fiz 20, tem 10 ainda. Então eu vou deixar pra fazer mais na frente, por enquanto as do jogo tá boa. É mesmo, Ismael? Obrigada, meu lindo. Eu tô ótima, Antônio. Você tá bem também? Vem que vem. Bora pra frente com a nervosa. Vem que vem com a nervosinha. Eu sou barbeira, mas não é todo dia. Chega mais. Ai, não. Oxe, ai, não vai bom, né, gente? Do nada, assim mesmo, falando. Sim. Arroche! Tudo bem, Anderson? Menino, hoje eu tô arrochada, né? Não é brincadeira, não. Deixa eu só falar uma coisa aqui, paciência, gente. É isso mesmo. É isso mesmo. Aí não tá entendendo nada, né? Eu aqui. Não, gente, eu dei uma ladinha leve ali no negócio. Ah, meu bem, tem que ter um volante, né, Luiz? Jogar sem volante é uma experiência. Olha, Luiz, eu já joguei muito sem volante, tá? Quando eu comecei a jogar outra que eu não tinha, então eu passei alguns meses jogando sem volante mesmo. Aí depois, com o tempo, né? Eu consegui, né, comprar um volante com a ajuda dos meus apoiadores e assim, foi muito legal. Sempre é muito legal estar aqui, né, ter apoio de vocês. Você é apenas um neném também, tá, Leandro? Meu amor, obrigada pelas 36 estrelinhas. O Leandro fortalece a nevazinha, que ele falou que eu sou apenas um bebê. Obrigada, Leandro. Você é um anjo, tá? Obrigada por estar sempre aí com a nervosa me ajudando. Deixa eu tirar esse fone, que eu não aguento essa música alta não, tá? Paciência comigo. Ô, Saulo! E aí, meu anjo? Como é que tá o homem? Tranquilo? Deixa eu colocar de novo aqui, gente. Eu quero ver como é que tá a nervosa. Ei, cadê eu? Cadê eu, filha? Eu não tô me encontrando. Achei! Achei eu, cadê? É eu? É aqui, achei. Eu tava olhando pra ver se eu me encontrava ali. Ai, ai. Fala, Mohamed, tudo bem? Você já jogou? Não, Manuel, não conheço não, anjo. Ô, Salmo, tá bom, querido? Bom dia. Bom dia. Bom dia. O Saulo vem que vem com a nervosinha. Salve, Luiz Jorge chegando. Salve, meu queridíssimo aí. Tá chegando o alemão com a gente. Bem que vem. Bem que vem, né? Não é bem que vem não, né, Felícia? Bem que vem. Ai, turminha. Eu vou tirar o meu fone, tá? Pra vocês tá tudo direitinho. Tá dando pra vocês ouvir a música direitinho. Dando pra ouvir o jogo direitinho. Eu vou tirar o fone, sabe por quê, meus amores? Porque a música tá... A música e o jogo tá muito alta pra mim, só que se eu baixar mais que isso, pra mim fica bom e vocês não ouvem, entendeu? Aí eu vou tirar um pouquinho, porque, nossa senhora, tá muito alto. Eu vou ter que comprar um outro fio pra esse fone aqui. Porque eu não consigo controlar os dois ao mesmo tempo, fica bom, né? Então é isso. Oi, Ricardo, tudo bem? Como é que tá as coisas? Beleza? Fala, Janilton. É o cara aí com a gente. É Daílton Soares. Eita, ele mesmo, ó. Tudo bem com você, Adailton? Saudade, meu bem. E aí, cadê as férias? Eu tava um gracinha jogando GTA, mas olha só, faz tempo que eu não jogo GTA, né? Faz um tempinho já. Qualquer hora eu trago um outro joguinho aí pra vocês, tá? Turminha abençoada. O GTA, gente, é um jogo muito bom, porém, quando eu instalo um GTA no meu computador fica muito lento, entendeu? É um jogo muito pesado pro meu computador. E sempre que eu instalo o GTA, o meu Euro Truck, ele para de funcionar perfeitamente, entendeu?
Então eu já até. Ele tá desinstalado aqui o GTA. E, bom, eu só vou instalar o GTA novamente aqui quando eu puder comprar a placa de vídeo, tá? Eu vou trocar minha placa de vídeo e minha placa mãe primeiro, depois eu vou trocando as outras coisas. Mas enquanto isso, eu preciso trocar a minha placa mãe porque meus USB tá tudo com problema. Aí eu tenho que ficar trocando os USB todo dia, quase, praticamente. Mas aí só depois, né? Já aí, Oliveira, tá bom todo homem? Como é que tá tu? João Ferreira chegando aí com a gente. Bom dia, João Ferreira, tá beleza? Eita, tô meio cansada. Bora, bora, Jonathan Araújo. Bora, William Fernando. Essa turminha é muito linda. Eita, nós. Então bora, né? O PC da nervosa é esse aí, ó. O Steam da nona geração. 16 GB, a GTX aí, 1660 Ti. E um SSD também, né, gente? Tem que comprar outro, falando isso. Porque meu SSD tem pouco espaço. Eu vou comprar e colocar dois, né? Um só pro Windows e outro que eu posso colocar os jogos e tudo. Ai, meu Deus do céu! Dyson! Dyson! Gente, Dyson, meu amor! Que isso, anjo? Olha, o Dyson mandou 335 estrelinha. O Dyson fortalece a nevadinha com um monte de estrelinha. Dyson é o meu patrão e fortalece de montão. Anjo da minha vida, obrigada. Que isso, meu bem. Valeu pelas estrelas aí. Logo, logo, 350. E, rapaz, arrochando o arrochamento da nervosa. Tá por aí, tá só de olhinho, né, ô Dyson? Dá uma olhadinha aqui, aí faz uma coisinha ali, depois volta aqui e dá um olhinho. Meu amor, anjo, obrigada de coração, tá? Essas estrelinhas vão ajudar muito a nervosa. Então, ó, obrigada, tá, anjo? Esse Dyson é meu patrão e ele não esquece da nervosinha, não, rapaz. Sempre que pode aparece aqui, né, meu bem? Obrigada, anjo. Saudade de você, tá? Como é que tá as coisas e o trabalho? Tem HD sim também, Luna Sebastião. Mas eu acho assim que com SSD o jogo ele fica mais rápido colocando. Olha, gente, como é as coisas, né? Olha só que engraçado. Eu não tô com o fone no meu ouvido, né? Não tô ouvindo as coisas aí do jogo, porque eu falei que tava um pouco alto pra mim, né? Aí, o que que eu fiz agora? Apertando minha orelha como se eu tivesse com fone. Como pode, né, gente? Nem fone eu tô. Tá bom todo, Dyson. Oh, coisa maravilhosa, hein, patrão? Oh, sendo assim tá ótimo, né? Bom dia, Ângela. Bom dia, João Vicente. Chega mais. Saudade de conversar com você, Dyson. Mas anda sem tempo, né, meu patrão? Mas o importante é quando puder vir aqui, tá? Muito obrigada por estar sempre me acompanhando. E aqui, Dyson, tu viu que eu tô postando vários reels dançando, patrão? Eu não sei se você tá me acompanhando lá no Insta, mas eu tô sempre postando lá, tá? Bom dia também pra mim. Quem tá chegando é o Ítalo, o Felipe Gomes. Tô comendo faixa, deixa de conversa, meu anjo. Quem que tá comendo faixa? A nervosinha? Não. Sim, Luma, já vi sim. Você fala flexível assim, o que coloca fora, né? Que você tira e coloca assim facilmente, né, Luma? Já vi sim. Mas não me impressiona. Bom dia, Angela Bernardo. Tudo bom, querida? Chega mais com a nervosa. Roger Salles também chegou. Bora, Roger. Bora, Hilton também chegando. Felipe Gomes é o cara aí com a nervosa. Eita, que turminha linda. Que turminha abençoada. Vem com a... Ô, gente, deixa eu fazer uma perguntinha aqui pra vocês, tá? Vem cá. Vem cá que eu quero fazer uma pergunta pra vocês. Quem souber me responde. O American Truck, que é um jogo quase igual o Euro Truck, né? Não muda praticamente nada, só os caminhões mesmo. É americano e o europeu, né? Queria saber se quanto custa o American Truck. Alguém tem ideia? Alguém sabe se o American Truck fica na promoção? Que eu tô com vontade de comprar ele também. Pra trazer aqui o American Truck pra vocês, né? O que que vocês acham? Bacana? Tranquilo? Se alguém souber o preço do American Truck aí, eu posso olhar, né? Mas eu tô perguntando a vocês porque eu quero mesmo. Quero que vocês me respondam. Ai, Marcos! Tirou
Na rolagem de 20! Nossa, F mesmo! Foi F mais F mesmo. Eita, Elton, deu bom, rapaz. Esse Elton aí, mano, mandou a boa. Fez bonito. Fez bonito e é bonito. Olha pra mim, Carlos, tá bom? Obrigada. Lúcia Helena chegou compartilhando. Bom dia, minha linda. Como é que tá, Lúcia Helena? Saudade de você. Tem almoço hoje, Lúcia? Opa! Que presença, hein? Bom dia, Jonathan Marques, meu patrão lindo de coração e tudo mais. Eu sei, Leandro, eu também conheço esse mod aí de caminhões americanos. Eu já usei algumas vezes aqui há muito tempo, mas eu já usei, tá? Bom dia, Lúcia. Tá tranquila hoje, tá beleza? Ah, é, Leandro, eu já trouxe. Eu sou, olha, sendo sincera, Leandro, eu sou muito fã desses caminhões europeus, só uso. E essa meta não anda, não? Por enquanto, o Jonathan, ela tá bem paradinha, patrão. Será que ela vai andar hoje? Tomara, né? Ah, então quer dizer que o American Truck tá por R$49,90 na Steam? Tá caro, gente do céu, tá caro esse negócio aí, né? Ô, meu, por quê? Por que que tá tão caro? Poderia tá bem... Será que entra na promoção? Quem conhece o American Truck aí sabe se esse jogo entra na promoção, costuma entrar ou não entra? Oi, Una, tudo bom, maravilhosa? Como é que está? E aí, como é que tá fazendo aí os negócios das lives? Já resolveu? Me diga! Me diga se te deixei faltar amor, se a minha barbeiragem não tem valor. Minha barbeiragem tem muito calor, viu, gente? Só digo isso. Vou colocar o fone de novo aqui, porque é isso. Chegou a estrelinha. Que lindo. Ok. Ok. Eu não tava esperando por isso, ok? Não tava esperando? Jesus! Jesus, Jonathan! Homem do céu! Menino maravilhoso na minha vida! Eu tô passada! Ah! Tô feliz demais! Ó, o patrão Jonathan mandou 5 mil! Patrão, que isso, patrão? Que isso, rapaz? Ai, gente do céu! Obrigada, obrigada, Jonathan! Completou a minha primeira do mês, hein? Tô feliz! Eu já estava, né? Mas agora eu tô mais feliz ainda, né? Que você estava, a gente é preocupada. Ô, gente, peraí, mandou mais mil, Jonathan! Oxe, peraí, Jonathan. Ai, eu tô gostando. Vou até colocar o fogo que eu tinha tirado. Paciência, hein, Jonathan? Paciência. Não paciência, não. Pode continuar, tá? Gosto. Que isso, meu anjo? Que é isso? O Jonathan é meu patrão. Ele é dono do meu coração. Obrigada, meu amor, por ser mil estrelinha. Olha aí, gente. Olha como é que já tá linda a nossa meta aí. Tá ficando mais linda ainda. Vá lá, minha Nossa Senhora, homem, não brinca não, velho. Surpresa boa. Oh, surpresa boa. Obrigada, Jonathan. Obrigada, meu patrão. Você é top de coração, viu? Nossa Senhora, eu tô feliz demais! Tô sorrindo à toa! Ih, gente, vamos dobrar? É isso mesmo? Ai, Jonathan! Obrigada, Jonathan! Eu tô passada, gente, peraí. Eu nem acredito! Olha, Jonathan, eu realmente não esperava, tá? Eu não esperava? Gente, eu não esperava essa! Que isso? Ó, Jonathan, que Deus te abençoe, tá? Eu sei que ele já te abençoa muito, mas que ele abençoe mais ainda, porque tu merece tudo de bom, viu? Homem abençoado! Tem condições não, meu? Fala, Giovanni! Fala, Giovanni Costa, beleza? Meu caminhão até parou de funcionar. Não sabe mais nem o que é isso. Bora, Luma Sebastian. Ai! I need you love.
Não sei mais nem dirigir, gente. Paciência aqui, tá? Arrochando aqui devagarzinho. Bom dia, John. Tudo bem? Obrigada, Jonathan. Tá vendo aí, Leandro? Hoje é meu dia, Leandro. Hoje eu tô com sorte, viu? Sorte, não sei, mas eu sei que eu tô feliz, né? Tô alegre demais que o Jonathan tá fazendo a minha sorte, né, Jonathan? Leandro, dá disso. Obrigada por compartilhar. Ai, meu amor, obrigada! Oh, vai lá, moça de espera, espero que hoje seja um dia abençoado pra você, que você ganhe muito dinheiro hoje, tá? Você ganha todo dia, mas hoje quer que ganhe mais ainda, porque você merece tudo de bom que você tem, meu querido. Ele completou a nossa metinha. Não completou não, né? Dobrou. Era 5 mil? Patrão, obrigada! Nossa! Gente, que isso? Como é que a pessoa pode ser maravilhosa desse jeito, hein? A pessoa nasce só uma vez assim, maravilhosa assim, é isso? Eu acho que é isso. A bolsa te espera e vai te dar muitos resultados positivos hoje, viu, Jonathan? Beijo, meu amor. Obrigada. Obrigada de coração por fazer isso aí por mim, tá? Por me ajudar de todas as formas possíveis. O Jonathan, gente, ele me ajuda em todos os ângulos possíveis, sabe? Obrigada, meu amor. Não vou tomar muito teu tempo, não, tá? Obrigada, obrigada pelo apoio, carinho e sempre estar comigo. Ai, que homem maravilhoso. Bora, Cida. Bom dia. Vem com a nevazinha. Tô feliz e não é brincadeira. Ô, oh, Nossa Senhora. Que é isso? Muito feliz, gente. Ah! Ai, ai. Ai, Leandro, tô muito feliz, patrão. Não esperava, sabe? Não tava esperando. Não tava esperando, sabe? É, ó, que surpresa agradável, hein? Ai, gente. Bora pra frente, gente. Bora pra frente. Bora, Andrei, chega com a gente. Eu não vou parar de sorrir mais, não. Presta atenção, viu? Na verdade, eu acho que eu não paro muito já, né, Leandro? E aí, Tazis? É bom assim também, né, Leandro? A gente nem espera e vê uma surpresa maravilhosa, né? É isso mesmo. Igual você fez mês passado, né, Leandro? O menino Leandro Nando começou a dar aquela fortalecida, não foi, Leandro? Ele disse, que isso, Leandro? Tá tudo bem, patrão? Tazis, bom dia, minha linda. Que o Senhor abençoe nós todos, tá? Bora, Andrei. Chega mais, Andrei. Tá beleza? Ai, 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 ai. Eu tô sorrindo à toa. A nervosinha vem aqui na boa. E a barbeiragem não pode parar. Ah, Pá, Frank, se anda, bora. William chegou. Vamos que vamos, João Arthur. Gente, 10. 10 likes e nós chegamos aí já nas nossas 600 reações do dia, beleza? E aí, João Arthur, tá bom todo? Bom dia, João. Tranquilo? Eita, por que que não vai pra 12, hein? Ih, começou uma chuva, gente. Eu vou tirar... Vocês querem que eu deixe com a chuva ou tirar a chuva? A resposta é vocês que escolhem, tá, gente? Vocês querem que eu deixe assim, com esse clima de chuva? Ou preferem que eu tiro a chuva? Você sonhou comigo, gente? Espero... Espero então que tenha sido legal, né? A única coisa que... Leandro, vindo de você, meu bem. Com certeza. Com certeza. Fala, João Arthur. Tá bom todo? Bora, Carlos. Beleza? Ai, ai, gente. Clima de neve... Olha, Lumas, eu acho que tem algumas regiões do mapa original que tem, meu bem. Mas eu nunca olhei, nunca joguei, nunca cheguei a jogar, porque geralmente eu nunca jogo. Nunca não, né? Nunca é muita coisa. Mas é muito difícil jogar no mapa original, né? Então eu não sei te dizer, não. Não sei mesmo, mas eu acho que eu já vi alguém falando, tá? Vai! La, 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 la. Vamos comer o quê?
Comer comida? Almoço? Eu não pensei no almoço hoje ainda não, mas assim, ainda tem peixe ali pra eu fazer, né? Então, é que eu tenho que comprar os limão pra fazer o peixe. Gente, o que aconteceu ontem? Quando eu fui fazer o peixe, que eu falei pra vocês que ia fazer um peixe, não falei? Mas aí, gente, o que que aconteceu? Não tinha limão, entendeu? E aí não dá pra fazer peixe sem limão, gente. Vocês já tentaram comer peixe sem limão? Não pode, né? Não fica gostoso. Aí eu vou ver se eu vou comprar... Como eu vou fazer caminhada mais tarde, então vou comprar o limão. Então assim, pro almoço não vai dar tempo, né? Porque eu só vou fazer caminhada depois do almoço. Mas aí no almoço eu como um arrozinho com um ovo cozido, né? Aí eu como um pouquinho e depois eu faço um peixe pra comer mais tarde. Bora, Luiz! E aí, Álvaro, tá beleza? Salve, Nicolas! Hoje é dia de caminhada, né, gente? Tem que fortalecer aí o corpo. O Salem comeu o peixe, comeu nada, ele nem gosta. Ô, Leandro, é uma coisa que eu tenho, assim, dos meus gatos, peraí. Ai, ai! Beleza, beleza. Os meus gatos, eles não são... Olha só. A única carne que a Jana come, Leandro, é frango. No caso, é frango, né? Carne branca. Só come frango. Ela não gosta de carne vermelha. Ela não gosta de nenhuma outra coisa a não ser frango. De carne, de tipo de carne, entendeu? Somente mesmo frango que ela gosta. Já o Salem, ele gosta só de carne vermelha. Ele não gosta de frango, peixe, essas coisas. Eles não comem, gente. Por exemplo, tem uma carne já cozida, uma carne frita bem gostosa. Aí eu vou, pego, dou um pedaço pra eles. Vocês acham que eles comem? Eles cheiram e vão embora. Não gostam. Eu acho interessante, né? Porque os gatos, meus gatos que moram com minha mãe... Eles comeriam até meu prazo inteiro se deixasse, mas os meus, eles são todos chiques. Não são fãs de carne, entendeu? É isso. Pode ser crua ou cozida, eles não gostam. Praticamente não gostam mesmo. A Jana ainda come se for carne de frango cozida. E o Salem se for carne de frango, né? Se for carne vermelha e já feita, entendeu? Se for também crua, não come não. Ai, ai, esses gatinhos meus são muito interessantes, viu? Inclusive, eles são sem sachê. Eu também tenho que, quando eu for lá na rua, também tenho que comprar sachê. Eita, nós, hein? E aí, Marcos? Tudo bem, Marcos Silva? Bom dia, Mikelson. São refinados, Caterina, esses gatos aqui. Mês de julho? Mês de junho foi um mês bom, hein, que eu lembro. Foi um mês abençoado porque eu fui visitar meus pais. Nossa. É Banso? Bora, Marcos Silva, tudo bem? Bora, Mikelson. Tá, beleza? Tranquilo? Então, vou pra frente aí, hein? Arroz pra nervosa. Ai, ai. Tudo bom, Marcos Antônio? Beleza? Bom dia. Oh! Hi, hi, good morning. Gente. Ah, precisa não, deixa. Pera aí, gente. Meus olhos estão ardendo. Do nada. Ah, você também é Leandro de Maceió? Olha que top aí. Por favor, pare. Inspeção veicular na próxima balança, tá? Pera aí, calma aí que vou parar, hein? Tá bom todo, Marcos? Coisa boa. Deixa eu entrar aqui na...
na negócia. Nem sei se minha carga cabe aqui dentro. Vixe, Maria. Falou que meu veículo tá muito danificado, tem que repará-lo. Na próxima estação, meu bem, deixa comigo. Deixa eu ver aqui o que o Leandro falou. É... Ai, Leandro, meu bem, sei como é, tá? Eu tenho um gato, Leandro, que mora com meus pais. O nome dele é Lindo Gato. Isso mesmo, o nome dele é Lindo Gato. E... Ô, Leandro. Peraí. Eita, meu, que negócio é esse aí, rapaz? Tá muito perto. Ele também, se você deixar comida em cima da mesa, ele pega na hora. Uma vez, eu lembro que quando eu morava com meus pais ainda, Leandro, ele veio e aí ele pegou, sabe o quê? Peraí, opa! Pegou um peixe inteiro, um peixão, Leandro, e saiu correndo com esse peixe. E mãe correndo atrás com o peixe. Com o peixe não, mãe correndo atrás do peixe, não com o peixe, entendeu? Cara... Não, e o melhor foi eu correndo atrás de mãe. Mãe correndo atrás do lindo gato que tava com peixe na boca. Ai, gente, no final das contas, não pegamos o lindo gato e ficamos sem um peixe. Não conseguimos. Gente, eu nunca vi esse gato correr com um peixe pesado. Gente, eu não acreditei assim, não. Porque o peixe era pesado pra ele pular com o peixe, gente. Pois ele carregou o peixe, quis nem saber. Quis nem saber de nada, entendeu? E é isso, foi assim que ele comeu o nosso peixe. Menino, mas mãe ficou com tanta raiva que não tem ideia, viu? É, Robert e William, Naito e Pina, eu já te vi chegando, não se esconde não, viu? Tô te vendo, patrãozinho. Você não se esconde não que eu te vi, hein? Tô de olho em você, tá? Marcos, obrigada por compartilhar. Era um peixe grande, era uma tilápia. Eu fiquei assim, passada. Aqui, ô Leandro, também sabe o que acontecia? Tem outro gatinho. Tinha, não tem, né? Que é o Dino. Tem o Dino. É... A gente... Lá, minha mãe cria galinha, capote, essas coisas, né? E o lindo, ele não pode ver as galinhas pequenas, entendeu? Os pintinhos, entendeu? Aí, porque se eles vissem os pintinhos soltos, ele corria atrás. E aí tinha que sempre estar de olho nele. Cara, uma vez ele pegou um desses pintinhos e saiu correndo. E saiu correndo com ele, entendeu? E aí eu saí correndo atrás do Dino que tava levando ele. Ó, menino, mas a sorte foi que o Dino entrou debaixo da cama e eu me joguei debaixo da cama, segurei o Dino e tirei o pitinho, entendeu? Cara, menino, minha mãe ficou com a raiva do Dino, mas eu defendi o Dino, né, gente? O quê, né? Não pode não fazer isso com eles não, pai. Ele não pode ver, não. Até hoje, pra vocês verem, ele nunca mudou, tá? Isso aconteceu com ele. Não, mas o pintinho ficou bem, gente. Preocupa, não. Tá, ele sobreviveu, de boa. Ele fez isso quando ele era bem ainda novo, não tinha nenhum ano, tá? Hoje, o Dino já tem uns 7 a 8 anos. 8 não, mas já tem uns 7 anos. Ele ainda faz isso hoje. Nunca parou de fazer, gente. Sempre que é tempo lá que nasce os capotinhos novos e os pintinhos novos, minha mãe tem que ficar colocando os pintinhos tudo dentro do chiqueiro que tem lá, né? E quando é pros pintinhos andar, a mãe pega o Dino e coloca dentro do chiqueiro. Ai, ai, é sempre assim nessa época do ano, entendeu? Porque eles não deixam, não. Galinha pequena, não, era
Espera os pitinhos. Ai, ô, Robert William Knighton empina, viu? Corri, até que dava um bote, Caterine, mas ela não ficava correndo, entendeu? Eu tive que correr. Ai, Una, que pena, minha linda. Que pena, viu? Gilson, obrigada por compartilhar, meu anjo. Meu anjo, em qual planeta você está? É sobre isso. Vai, negócio. Pra frente que se anda, tudo minha abençoada. Oi, Aniel, tudo bem? Bom dia. Ô, Robert, não percebeu nada diferente, não? Meu anjo, em qual é o planeta que você está? Gente, pera aí que eu vou dar uma entradinha aqui dentro do negócio sem querer. Pronto. Vou voltar pra estrada agora rapidinho, tá? A Julie? É mesmo? Acredito. Sai daí, negócio! Da frente da minha tela! Jesus, sai! O quê? Tu não tá achando que a imagem da câmera tá diferente, não? A imagem da câmera, não. Do jogo, não tá mais bonita pra você, não? Tá igual, normal? Talvez vocês nem perceberam, né? Mas vai ficar melhor. Já resolvi uma parte, falta só mais uma coisinha que eu percebi que se eu fizer vai ficar melhor ainda a imagem. Fica bem, bem top. Meu anjo, me diz qual é o planeta que você está. Ô, Léo, oi, Cleverson, oi, Reginaldo. Deixa eu ver se eu consigo sair daqui. Pera aí, paciência. Tudo bem, Junho Alves? Tá beleza? A Rocha, com certeza. Ai, ai. Ai, ai, amor. Chegou a hora. Jimmy. Oi, Pereira. Leimon Pereira. A Rocha. E você, patrão Robert? Me diz o que você está pensando agora. Fala, oxe, do nada, é isso, meu? Ai, turminha abençoada da nervosa. Pra frente que se anda. Ó o Léo aí. Ei, Léo, chega mais. Não notou, não? Tudo bem. Robert, tu gostou dos meus Reels? Eu postei Reels lá no Insta, você viu? Postei aqui também. Mas eu postei um diferente em cada lugar, tá? Bom dia, Lindolfo. Seja bem-vindo. Acabou minha água. Oh, vocês esperaram se eu fosse lá dentro buscar água? É que eu tô sem água e eu gosto muito de água, sabe? É a nevozinha gosta de água, entendeu? E aí fica um realzinho de água. Se não fosse muito incômodo pra vocês esperar enquanto eu vou ali rapidinho buscar um litro de água. Não, pera aí, que conversa é essa de litro de água, Felícia? Toda vez que você vem em mim, me acender. Já volto. I have stories
agora sim. Agora é pra ficar, hein? Pera aí, turma. Oi, tudo bem, meus amores? Ai, tá muito frio. Gente, ó. Queria dizer pra vocês que tá frio, viu? Não é brincadeira, não. Tá frio demais lá fora. Se vocês falaram comigo, fala de novo. Vamos. Bora. Parou o caminhão? Pera aí. José, tudo bem, querido? Obrigada, Robert. Robert, você nem viu, né? Vou colocar aqui no meu teclado aqui embaixo, fica mais fácil pra eu direcionar os negócios. É bom demais. E aí, José, como é que tá o homem? Bom todo? Robert, olha o que nós tava fazendo há pouco. Cadê, Caterine? Uai, cadê, Caterine? Eu apaguei! Não? Apaguei não, tá aqui, Caterine. Oi, Robert. Cadê? Como é que tira agora? Tirei, pronto. Tirar o filtro? De quê? Como assim, filtro de quê, meu anjo? Obrigada, José. É que a gente inventa cada coisa, né, Leandro? Angélica, obrigada por compartilhar, minha anja. Os olhinhos, Caterina, tu não viu, não? Que a gente tem colocado naquela hora? Oxe, tu não tinha visto, não, Caterina? Oxe, foi só... Ah, eu acho que foi com o Leandro, né, Leandro? Não foi com tu? Por que meus olhos... Por que não ficam no meio dos meus olhos, hein? Gente, eu não tenho um pingo, viu? Um pingo eu não tenho. Tirar isso aqui, meu. Vamos lá! Lá, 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 lá. Oi, Renato, bom todo. A Caterine viajou, cara. Eu não liguei nada pra essa modera, viu? Ela aí viaja, viu? Rapaz, eu enchi tanto copo que. Ei, Josélio, como é que você tá, meu querido Josélio? Cadê as férias, Josélio? Quando é que vai ser suas férias agora, patrão? Adorou, Robert, então... Aqui é um... vou colocar um botão, Robert, pra quando eu quiser, eu aperto e aparece. Quando eu quiser, eu aperto e desaparece, entendeu? Eu vou... Ah, inclusive amanhã eu vou estar, assim, hoje à noite, né? Eu já ajeitei um monte de coisa aqui que eu queria ajeitar fazia tempo. Faltando só mais uns ajustes aí, né? Aí eu vou colocar umas coisas novas aí na tela. Mas não é com relação à câmera, não, tá? É coisa do jogo mesmo. Ai, ai. E eu pensei que era pra fazer alguma coisa. Caterine. Ai, que isso, Leandro. São seus olhos. Fala, Marcelo. Lá. E pro Nordeste? Ô, oh, meu bem, eu sou daí, meu anjo. É, você sabe que você é muito linda. Obrigada. Obrigada. Que isso. Só final do ano então, né, Jocely, que você entra de férias. Eita, não, vai demorar um pouquinho, né? Só, mas vai demorar só um pouquinho. Já pensou? Não vai demorar muito não, né? Tá bom. Bom dia, Guilherme. Como está você, querido? Bom dia. Bom dia.
Bom dia! A Barberazinha está com a nevazinha. Fala, Guilherme, vem todo dia. Os meus olhos não, os olhos que eu vi foram os teus. Obrigada. Tô parecendo o quê? Ah, tá, você que tá parecendo. Ah, tá, José. Eu falei, eita, nós. Vou voar, então. Ô, Robert, que conversa é essa, patrão Robert? Para de mentir, patrão. É mentira! Só dá o relato! Ai, ai, Aniel, beleza? Bom dia, Guilherme Silva. Bom dia, Andrei. Gente, tirei a música. Eu não quero ouvir mais música, não, tá? Eu falei pra vocês, por eu ter colocado essa música, eu não ter ba conseguido baixar o volume hoje, eu tô com dor de cabeça. Porque se eu ficar ouvindo coisa muito alta no meu ouvido, eu fico com dor de cabeça. É isso. É isso, não vou ouvir mais música hoje não. Licença, peço licença de vocês, mas não vou colocar mais música. Ficou alto hoje, eu não consegui baixar de jeito nenhum. Que coisa diferente, viu? Bom dia, Andrei. Bom dia, Guilherme. Rosival aí também com a nervosa. Bom dia, Rosival. Seja bem-vindo. Oh. Pra frente que se anda, hein? Bora que é pra frente que se anda, deixa a barbeiragem do meu lado. Ah, eu sou Gisele, obrigada, meu anjo. Bora que bora. Meu anjo, me diz qual... Eurinho? Não, é outro Eurinho. Eu olhei assim, Eurinho não é meu patrão, é Eurinho não. Essa foto aí eu não tô reconhecendo, não. É outro Eurinho? Ah, é, Aniel? Eu sou de lá, meu anjo. Bora, bora, Guilherme Silva. Tá frente que se anda. Tá sem música? Eu tirei, Leandro mesmo. Olha o Leandro aí, rapaz. É você mesmo, Eurinho. Não tava reconhecendo. É você? Agora você falou, bora tomar café. Então é você, meu patrão? Que isso, Eurinho? Não te reconheci com essa foto, não, meu anjo. Ô, patrão danado de bonito arrumado. Bel Júnior, que mora aqui, né, em Linhares. Minha cor favorita não é amarelo, não, é rosa. Mas aqui eu gosto de vir de amarelo. Eu acho que amarelo tem um destaque muito bom, sabe? É isso. Por aí. Já se passaram 30 segundos e não vi nenhuma barbeira. Tu viu, Eurinha, que a nevasão hoje tá meio diferenciada, sabe? Ai, ai. Hoje eu tô um pouco diferenciada e minha barbeira está diferente. Bora, Carlos Eduardo. Não conheço a música não, Leandro. Tô tentando saber que música é, mas não me vem à cabeça. Ai, que isso. Obrigada, Josélio. Seja sempre bem-vindo, Josélio. Vem com a nervosinha aqui, que é um pouco barbeirinha. Conheço? Às vezes é porque eu conheço a música só pelo refrão, viu, Leandro? Eu digo nada. Se for onde eu conheço, eu nem sei, tá vendo? Ai. Então só existe um Eurinho. Esse Eurinho é danado. Ah, senão se me desculpe. Queria falar desse amor, das nossas barbeiragens. Robert vai dormir? Já, patrão, tá cedo. Esse patrão Robert quer dormir, tá vendo, gente? Deixa não, viu, Robert? Ou não vou deixar você dormir não, hein? Brincadeira, vai lá, meu bem. Você deve estar cansado, né? Você falou que hoje teve muita caixa para entregar, né? Eu não tô conhecendo a música ainda, né? E aí, Márcio, tudo bem? Como é que tá? Beleza? Carlos Eduardo, chega mais. Meu anjo, me diz qual planeta que você está. Eu tô aqui, eu sei que você tá aí, oxi. Uai! Entendi, foi nada agora, Robert! Uai, como assim? Mas eu falei que não tava, não foi?
digo nada, prazer, viu? Eu só agradeço, a Robert só tem que agradecer. Márcio, mas é porque eu estou falando que assim, você tá, deve estar tá muito cansado. Ai, gente, que isso? Eu tô com meu olho doendo e minha cabeça doendo agora. Fala, gente. Olha só o que uma música alta pode fazer a nervosinha, tá vendo? A nervosinha não pode ficar ouvindo música alta. Que dá dor de cabeça, dói o olho, dói tudo. Segura eu, bora. Ai, já vai ter 3 horas de live. Achando assim não dá pra aguentar de boa. Gente, eu vou fazer só 3 horas hoje, tá? Na verdade, eu vim fazendo 3 horas há muito tempo, mas quando der, eu vou começar a fazer um pouco mais, tá? Eu desapareci. Não vai não, Robert. Pera aí, então espera terminar, já que tem, já estão finalizando. Tô aqui com a água. Não, eu tô bem. É só a minha cabeça mesmo que tá, minha mim e meu olho também. Mas eu acredito que seja por causa mesmo da música alta. O olho eu não sei, mas a cabeça eu sei que é. Agora o olho doendo, sei lá, pai. Do nada, né, gente? Galerinha, obrigada. Olha, o pessoal hoje compartilhou bastante a live da Nervosa. Obrigada, viu? Foram mais de 416 compartilhamentos e mais de 600 reações. Vocês são incríveis. Eita, rapaz, já levei umas 500 multas aqui. Rapaz. Já foi tanta multa que eu nem sei. Ai, por que mudou de uma vez, né? Ih, rapaz, tô andando muito rápido. Pera aí, gente, calma aí. Toda vez que você vem em mim. Ê, beleza. Soares, Diego. A tela tá dando umas piscadinhas pra vocês, não tá? Tô percebendo que a tela tá dando umas piscadinhas aí pra vocês. Eu acho que. Será, Leandro, que você acha que é isso? Eu vou deixar, vou colocar um real de música aqui no finalzinho. Que eu tô achando que vocês gostam que tenham música, né? Pelo que eu tô percebendo. Bom, eu não tô ouvindo de qualquer jeito, então bora. É, Leandro, José, não sei, anjo. Depois eu vou ver, né? Na verdade, já tinha que ter visto há muito tempo, então. Ai, ai. Márcio, Márcio, bora, Helena. Toda vez que você vem em mim, a barbeiragem fica boa. Ai, ai, gente, eu tenho que aprender a dançar, sério. Aí vocês falam, oxe, Feliz, mas não já sabe, né? Eu falei, gente, sei não. Pode ser o brilho do PC. Não, anjo. Já tô acostumada com brilho alto. Ê, barbeiragem. Bora para frente, para frente, para frente. Vem com a nervosinha com a gente, com a gente. Wesley e Juliana. Do nada, nada, nem do nada não, anjo. Meu anjo. Gente, agora olha só como eu sou do nada, eu mudo, né? Tipo, eu tô chamando agora todo mundo de anjo aqui, né? E tô lembrando muito daquela música. Meu anjo, em qual planeta você está? E assim, eu tô ao mesmo tempo chamando vocês de anjo e cantando a música com o nome anjo, vai entender. Vou nada, Marcos. Hoje, se eu precisar usar óculos, eu uso lente. Tá? É isso. E dia 9 do 9 tá chegando, gente. Sabe que dia é dia 9 do 9? Dia 9 do 9 é o dia dos cupons. É o dia que a nervosinha vai comprar. Vai comprar as coisas pra live e tudo. As coisas novas que eu falei que ia comprar. Tudo bem, Irã? Bom dia, querido. Como é que tá as coisas aí? Tranquilidade? Leandro Ferreira. Vem pra nervosinha. Oxe, meu. Você viu um passarinho verde? Eu acho que eu vi foi um passarinho de todas as cores aí, viu? Ai, ai. Ah, Marcos, entendi. Ah, não, não sei. Pensando bem sobre isso, eu não sei dizer, não. Tá mesmo, Irã? É a primeira vez por aqui, meu anjo? É, umas coisinhas, mas não assim. É, vou comprar uns negócios, só que eu não quero falar o que é pra vocês, não, porque quero que seja surpresa, né? Beleza, Robert. É uns negócios aí pra eu usar, entendeu? Eu usar na live.
Já tá tudo no meu carrinho de compras. Eu tô só esperando o dia das promoções, dos cupons, pra comprar, né? Que a gente aqui não brinca, não. Eu só compro na promoção, né? E ainda divido em 6 vezes sem juros. Nós tá aí, né? Nós tá como? Fala, José Roberto. Tá bom todo, querido? Bom dia. Bora pra frente. Lá, lá, lá. Ah. Beleza? Bom dia, Delber. Tá beleza também? Toda vez que você vem em mim, me acendeu. Tá movimentando. Delber já está. Delber não. Delber já está com a nervosinha há 313 dias. Rapaz, tá danado de bom. É, vocês só vão descobrir quando eu estiver usando, né? E não é roupa não, tá? Aí vocês falam, ah, Felícia comprou roupa nova. Não é roupa não, não são roupas, tá? É outras coisas. Tudo bom, Walter de Souza? Belezinha, tranquilo? Então bora arrochar, né? Ai, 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 eu tô sorrindo à toa. A barbeira já tá aqui na boa. A nervosinha já pode esperar. Dingobel, Dingobel, sou o seu Papai Noel. O meu nome é Nervosinha. E no caminhão eu faço. Não tenho rima pra isso. Tudo bem, vamos lá. Eu tô ótima, Delble. Obrigada por perguntar. Aí, o Luma Sebastião tá comigo aqui há 400 dias praticamente. Faltando um dia, né? 399 dias com o Luma Sebastião. É lá do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonada. Recebi o convite do seu casamento. Eita, nós. Tinha que ser o meu patrão Leandro mandando essas músicas pra gente cantar. Num cantinho rabiscado no verso. Ih, vamos cantar tudo. Chorei de emoção quando. Ai, ai. Pera aí que eu quero ver os outros comentários que não deu tempo pra ver, não, tá? Vai que ela se. Vai descobrir na hora. Ai, é mesmo, né, Luma Sebastian? Raldinei, meu bem, hoje eu não tô pra brincadeira não, ó. Adeus pra você. Vai, não volta mais não. É, vai que eu entrego, né? Porque eu faço isso mesmo, gente. Eu tento não contar as coisas que acontecem, ou uma novidade, uma curiosidade, mas eu não aguento, gente. Eu não me aguento não, entendeu? Eu falo na caruda logo, eu mexo e falo tudo. É mais forte que eu, gente. Eu ai, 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 turma. Lá vou eu e falo tudo, cara. Ai, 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 ai. Vocês de mim não saem, né, seus barbeiros? Mas não vou falar, não, porque também vai demorar pra chegar. Então lá pra final de setembro, só que chega. Uns negocinhos diferentes pra usar aí, né? A não ser todo dia, sabe? Queria dizer que. Estava apaixonada, mas eu não tô não. Eu tô é barbeira, né? O que você tá falando? Falando tudo? Não, é porque a gente tá falando umas coisas que eu quero trazer aqui, entendeu, Sebastião? Só que aí eu vou falar muito não, porque se não for eu acabo falando qual é a novidade, entendeu? É isso. Oi, Jean Giovanni! Como é que tá o homem? Para aqui, gente. Chorei de emoção quando acabei de ler. Mas o grande amor da minha vida é você. Eita, errei. Aqui. Ai, ai. Já deu 3 horas, gente. Obrigada, tá? Pela presença de hoje. Obrigada pelo carinho. Eu não tô falando assim alto e animado, porque minha cabeça tá ataque daquele jeito, sabe? Queria agradecer a todos vocês pela presença, pelo apoio. Agradecendo muito, muito mesmo. Obrigada aí. Oxi!
Ai, que lindo! Meu anjo, obrigada! Nossa, Leandro, obrigada pela estrelinha! Fortalecendo a nevozinha, fortalecendo o dia montão! Obrigada, Leandro, você é meu patrão! Ai, Leandro, valeu, anjo! Nossa, não esperava! Beijo, viu? Obrigada, Leandro! Gente, eu volto amanhã, tá? A partir das 8 horas da manhã, mas eu vou postar Reels hoje de jogo, tá? Não vai ser Reels dançando hoje, não. Vai ser Reels de jogo, beleza? Obrigada, Leandro, por ajudar nas estrelinhas. Obrigada de coração. Obrigada o Jonathan Marques, que veio aqui, completou a minha boa do dia. Nossa Senhora, completou não, dobrou, né? Então, eu sou muito grata a ele. Obrigada, Robert. Obrigada, Caterine. Vocês são incríveis. Luma Sebastian. Fui, gente. Vocês são incríveis, tá? Amanhã, a partir de 8 horas, 8 e pouquinho, né? Eu apareço de novo com vocês aqui, tá? Eu sou muito grata a todos vocês. Eu sou muito feliz, muito grata mesmo, tá? Vocês são incríveis. Muito obrigada por gostarem de mim, tá? Fui! Obrigada, gente. Vocês são incríveis. Nossa, eu sou muito grata, ó. Eterna gratidão a todos vocês.